Transmissão será que falhou? É que estamos ao vivo? Oi? Estamos ao vivo! Rampinzinho! A conexão tá dando excelente. Tempo médio de duração. Vamos fazer como é que é? Um zerg? Um pouquinho atrás a gente faz um zerg. Se tiver erro, vamos lá, vou pegar meu celular pra avisar a galera que estamos ao vivo. YouTube. Vamos escolher. A gente vai pegar com certeza Vai aparecer? Não, esqueci de. Isso. Ah, isso, maluco. Agora sim eu vi. O quê? Você é um underline god. Aí, ó, estamos ao vivo. Livezinha Rust. Livezinha de Rust. Mano, eu vou editar isso aí. Eu não vou botar aqui, eu vou botar editar. Vou botar. Entrando no novo core. Entrando no novo clã. Não, entrando no novo clã não, que isso? Entrando no novo servidor. Vou tirar a carinha triste. Vou botar uma carinha feliz. Eu não aguento mais aqueles babaca lá dentro. Estranho. Putz, faz 5 dias que não vai. Sim, incrível-se. Não. Jogos. Rust. 4 players por grupo. Pronto, entramos no grupo. É eu, você, o Lula. E o Jonathan, tá certo, tem 4 minutos. E o Canal? Tem que melhorar. O Canal não gosta de jogar servidor. É. Vanilla. Mas o nosso servidor não é Vanilla? Qual é o servidor que a gente vai entrar? Último. Do último? Já entra aí pra mim. Uhum. Por favor. Entendi. Aí. Deixa eu primeiro deixar 18 negros. Será que ele tá on? Já tô on, só você deu join. Era pra mudar aqui, né? Deixa eu. Outra. Oh, mudou? Não, vou mandar foto assim mesmo, eu já mudei. Estou abrindo a tua live. Inscrição. Aqui. Guide. Hello, guide. Oi. Aí. A live tava um pouquinho chiada. É live? Aham. Uhum. Ah. Hello, God. Oi. Aí. Acho que é normal do microfone. Melhorou aí? Vai ser. Por que você colocou o Lula primeiro que eu? O nome da.
Lula, Lula, Lorde, God, eu. Ah, sei lá. Pessoal, Lula, Lorde. Até porque o Jonathan, o nome dele é muito difícil. Eu não sei se ele vai entrar hoje. Se ele entrar hoje, eu boto. Mas vocês dois, eu já sei. E eu também. Você colocou God e entre parênteses. Hã? Eu ainda te mandei, eu te perguntei. Era amanhã tu vai jogar que horas? Não respondeu, deixa eu ligar pra minha prima aqui pra mostrar. Espero que ela esteja acordada. Não, vira a câmera. Enquanto eu mandei. Se ele mudar seu nome, do seu nome, do seu nome, do seu, vou falar. O seu canal. Eu te mandar? Mudar o nome do seu canal. Ah, eu vou mudar. Deixa eu achar. Será que eu boto seu agora? Coloca. Talvez, vou pensar daqui pra frente. Todo mundo vai fazer live aqui. Bora, vamos fazer as vezes. Se você estivesse aqui, você fazia o mesmo que esses dois estão fazendo? Qual o sentido de maltratar dois gatos, velho? Deixa tá frio, eu não vou tirar meia. Ai! Ai! Para de violência! Que isso? Para de violência! Benjamin! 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 Ó! Para de violência! Eu não vou tirar meia. Tá frio. Para de agressividade. Solta a meia. Solta. Solta. Benjamin. Gato bravo. Essa é a Pamela. Por causa da escoliose, ela tinha uma coluna em formato de S e um braço dela ficou 3 centímetros de diferença do outro. O João do céu na terra foi orar por ela e olha o que Jesus fez. Senhor Jesus, prepara o nosso povo. Cura sua coluna. Escoliose seja quebrada agora no nome de Jesus. Braço esquerdo, cresça agora no nome de Jesus. Vamos nessa, vamos começar. Estamos aqui no servidor do último. Quem quiser entrar, entre se divirta-se. Vamos lá, temos agora exatamente. Lê? Lê? Aparece? Não tô entrando, tô entrando. Temos uma pessoa on. Bom dia, pessoal. Nossa, estamos iniciando aqui o rushzinho básico. No negócio do último. No servidor dele. Tem muito nego on, tem base pra cacete. Dá pra nós dar de boas. O clã CTO tá aqui. Lembrando, só pode 4 pessoas, não quero ser banido nesse servidor. Se alguém vir aqui, a gente vai ser aliado. Pode ser aliado? Não sei. Olha o meu copinho. Que bonito copinho. Ah, sumiu meu copinho. Galera, vê se você acha que não foi estranho. O negócio do último. É esse bem, vem a dificuldade que tem.
no negócio do último. Quê? Não ficou estranho, hein, galera? Negócio do último. Vê se não ficou meio estranho isso. Tem quantas pessoas vão? Não sei, mas eu nasci do lado de uma base gigantesca. Aonde? Olha aí no mapa. 20? Eu tô aqui do lado do pátio de comboios que tá com o Shinnok. Beleza, não vai. Ok. Você não ia. Eu vou mandar também pra tu. Tem, filha. Vanilla, burro. Isso aqui é vanilla mesmo? Vanilla ou não tem TP? Vanilla, vanilla. Não, sem TP, sem nada. Tem que se encontrar num canto. Tá perto do pátio de comboios? Tô. Você tá onde? Eu vou seguir reto isso aí até chegar em cabanas abandonadas. Aí eu vou seguir até o posto de gasolina no chão. Não, eu tô em U17. Eu vou seguir reto até chegar. Tá perto daqui? Cúpula. Você tá perto das cabanas abandonadas? Não, tô em U17. Eu tô naquela ilha. Eu tô naquela ilha lá. Em W23X23. W23X23. Ilha? Uma ilhazinha. W? Ah, tá. W23X23, né? Você não tá nada perto da cúpula. Tá mais perto do pátio de comboios do que da cúpula. Eu vou terminar de pegar essa árvore. É um lugar fácil, já é cúpula, entendeu? Eu falei pra cúpula. Entendi. Será que o último tá um no servidor? Não sei. Também não tem como ver ele. Nem quero saber. Boa sorte pra ver se ele tá um. Imagina, tô uma flechada do nada, qual é aquele. Eu tô tomando uma aguinha aqui de boa. Ah, tem drop ali. Eu tô do lado de um drop. Sim, eu tô indo. Você vai pro drop? Eu tô indo. Tá muito pertinho, tá entendendo? Muito perto de mim. Oh, velho. Era um punk, ainda bem que eu saí de lá. Vai, 21 segundos. Tá perto de você? Mais ou menos. Dá pra eu chegar nele. Tem uma base guardada aqui do meu lado. Não vou passar nela, vou direto pro drop. Fica escondidinho. Quer ver se alguém se. Entendi. Uma base. Eu achei uma base de aqui toda de metal. Um metal e umas partes de pedra. Passa nela. Vou dar uma olhada nela. Qualquer coisa eu pego o drop. Eu vou estar com uma lança aqui. Que boaça. Tamo de boas. Acho que o meu microfone tá dando um pouco de chiado. Eu vou ter que trocar de microfone. Já passaram aqui, sem dúvidas. Como é que eu subo nisso? Aqui. Nisso. Não tem nada nos baús. Se eu achar o armário, eu roubo esses baús pra mim. E as fornalhas. Bagulho de fazer. Tá com. Chegando um drop já. Ok. Como é que eu vou subir lá? Como é que tem uma escada? Tem uma escada. Ah, tem aqui. Ah, já passaram aqui. Os legs vêm maroto, hein, velho? Oi? Legs vêm maroto pra mim. Pra mim tá susto, velho. Ainda mais que eu tô de live. Mano, na volta eu passo e busco os baús. O drop tá muito no chão. Não. Supply. É supply? Supply. Tá, vamos voltar. Volta. Vai, volta. Peladinho aqui, não tem nem como gritar. Se tivesse de AK até aqui ia, igual naquele lá que a gente foi. É? Né? Vou redar naquele lá. Escolher. Já falou pro pessoal que a gente foi redar naquele lá? Oi? Falou pro pessoal que a gente foi redar naquele servidor? Levaram tudo? Sim. Falta aí para a base? Sei o bichinho lá. Mano, não tem armário pelo jeito. Essa mini base aqui pra pegar os úteis. Gente, eu vou voltar. Tem outra base ali. Tem supply? Supply. Nossa. Correndo. Precisa achar pedra. Tem uma base de tete ali.
Tem nega ali, sem dúvida. Hã? Corre aqui. É indo em direção até 18. A pedra eu tô por aqui, depois eu pego. Calma aí. Deixa eu pegar um poico aqui pra gente poder fazer umas coisas, não se liga. Pega um poico, pega. Uma vida animal. Cadê o poico? O poico sumiu, caralho. Tem outra ali em cima com porta de madeira, que parece. Só que aquela ali tá com só o teto de tete. Essa é tudo de pedra. É meio aparelho. Não, mas é meio de... Meio aparelho, com certeza tem... Não, meia parede tá de tete. Com certeza deve ter teto. Se não tiver loot, vai ser de mais. Ó, tô aqui na frente da base de tete. Aham. Tô dando a volta nela agora. Eu tô ouvindo o poico. Eu tô ouvindo o poico, mas não tô achando esse poico. Nossa, GG loot. GG loot. Cara burro do caramba, tio. Aham, GG loot. Nossa senhora, véi. Bicho burro. Deixa eu autorização. Peito de veia! GG. Eu acho que ele foi upar, saiu da base. Vou ter que meter o pé daqui. Eu peguei a chave da base dele. Quantos peitos? Você pegou quantos peitos? Peguei uma. Um peito, beleza. Não, dá pra quebrar um galho. Prender rapidão. Vou fazer um shot. Tô nem. Vou fazer um sat e vou esconder essa pedra. Tô nem. Aqui tá. Nego no server. Tá, onde que tá? Eu tô em T18, na pontinha de T18. Tô farmando uma pedra. 18? Fazer bagulho não ainda. 18. Sim, até 18. T. Ah, é. Direto. T. Oi? Tem que ter T, 18. Ah, T, né? É T. Caraca, mano. Tô correndo. Mano, eu vou esconder essa. Essa P de véia. Tem que ter 18. Uma base gigantesca aqui do lado. Vou esconder uns bagulho aqui melhor. Tô tendo radiação. Escondi a pedra. Tô em 18. Oi? 18. O 18. O 18? O 18. Tem 18. Numa casinha estética. Tá. Uma casinha estética. Aham. Você tá vendo? Tô. Eu tô pulando do lado de uma árvore. Ah, achei tu. É tu que tá de cavalo? Beleza. Me adicionei no time. Calma aí que o resto tá travando. Aceitei. CT God, CT Lord. Ô, louco, mano. Ficou da hora. Preciso de... Isso. Vou ter que... Já vai gordura. Rapaz, isso ficou fumando. Poxa, tem comida aí? Pronta pra fazer? Não, mas tem comida pronta pra fazer. É isso mesmo, pronto pra fazer. Já faz aí. Dá pra fazer também. Tá na nossa base, vai fazer a nossa base. Eu escondi a pé de véia. Escondi a pé de véia e uns loot lá. Eu sei onde é que tá. Escondeu? Escondi bem escondidinho. Mata em cima. Mata.
no mapa onde você escondeu pra gente voltar a pegar. Ai, eu tô tomando. Calma, essa pedra aqui. Tem nega aqui, tem nega aqui, tem nega aqui, tem nega aqui. Cadê, cadê? Tá de crossbow, tá de crossbow. Volta, volta, volta um pouquinho. A pedra vai estar escondida, tá de menos. Tá de menos, tá de menos. Tá? Sim, não consigo fazer uma arma pra mim. Merda. Malas, fazendo malas. Eu tô com duas aqui, eu tô com duas aqui. Peguei na casa. Duas lanças. Duas lanças? Aham. Tô fazendo uma lança. Vamos lá, tem uma pedrinha, rapidão. Essa aqui não tá. Ah, essa aqui cadê? Pra mano, pra mano, pra mano. Ele vai te pegar. Eu sei, corre, corre. Cadê? Tem tecido aí, tem tecido aí? Não, tem que estar aqui. Se eu não fazer melhor, tem que estar aqui. Susto. Foi bug, foi bug. Vem, vem de baixo. Engaixado, engaixado, engaixado. Vai, vamos pra cima, vamos pra cima, pra cima, pra cima, pra cima, pra cima. Ele vai conseguir matar dois, não. Mas eu tô com morrendo de nós fome. Nós dois são pra cima. Nós dois. Sim, sim, eu também. Mas nós dois são pra cima, correndo. Nós mata ele. Eu acho que era o dono da base. Eu acho que era o dono da base. É o dono da base. Eu... Se nós dois estiver correndo. Nós dois estiver correndo pra cima, nós mata ele. Vem no chão, vem no chão, vem no chão. Vem no chão, vem no chão. Cuidado pra não tomar. Macarrão, como? Como? É aquele branco, né? É. Como? Base. Tô em cima da base com telhado de touch. Com a minha parede de touch. Ah. Não dá pra entrar nela. Fecha a base. Tô chegando. Fica pulando? Fui eu que dei um pulinho. Deu pra ouvir daqui. Acho que ele correu pra base. Ele deve upar a base agora. Se a gente pular lá pra dentro, nós conseguimos matar ele. Ó, ele não tá na base. Na base? Não, mas ele... Você já tem a chave da base? Não, acho que ele meteu o pé. Eu peguei tudo que tinha. Meteu, né? Aham, meteu o pé. Vambora, vambora. Meteu o pé, meteu o pé. Ele upou o teto? É. Cadê tu? Tô na base, tô aqui na base. Mas então eu vou morrer, tio. Corre, vai, vamos meter o pé. Vamos meter o pé. Pegar da chave. A pedra. Pegar a chave. Jogou a chave fora? Joguei. Ele não vai entrar na base. Porque às vezes ele vai conseguir, na verdade, né? Preciso de comida, velho. Preciso de comida, mano. Fazer. Vou atirar, vou fazer uma fogueirinha. Eu tô fazendo a fogueira. Tá com fome? Tô com fome. Com quanto de fome? Zero. Tô morrendo. Zero, tô com 12. Dropa comida. Eu tô fazendo o bagulho aqui. Tem... É fogueira. Fica de olho, mano. Entendeu? Em qualquer lugar. Cadê a fogueira? Tô fazendo, calma aí. 6 segundos. 5, 4, 3, 2, 1 e. Fez. Vai, batei as carnes. Uma vinha ou tá sua? Não, deixa as duas pra mim. Oh, tá, pode ser. Eu tô com fome, Uma minha. Ah, então, beleza, vamos só uma minha. Minha vez eu tava com, sei lá, com 100. Desculpa. Vou pular a fogueira. Primeiro só, pega aí. Ai, entendi. Já pega a sua aí. Tem mais não? Não tem, só tinha duas. Vou meter o pé. A bala só deu duas carnes, velho, miséria. A gente tem que achar outro bicho, então. Outro bicho. Vamos seguir a rua aqui, vamos lá passar lá no cabanas e vamos pro posto. Agora precisa que a gente ouça. Agora vai dar bastante coisa. 1.700 pedras. Caraca, meu reino de fome, 39, como assim? Com 49 já de fome.
Pagar uma barriga, tomar um tudo. GG, GG, GG. Picareta recondicionada. GG demais. Começou um sharp muito bem, velho. Preciso mais paninho, preciso lembra mais que paninho. Lembra que eu falo pro cara? Lembra que eu falo pro cara? Tudo que vai volta em dobro. Tudo que vai volta em dobro. Às vezes voltou no vanilla. Voltou bem no vanilla. Se a gente morrer, a gente tá lascado. Mas tudo que vai volta em dobro. Então. Vai, volta em dobro, meu parceiro. Eu tô passando na frente de uma base aqui. De pedra. Já vai farmando pedra pra gente construir pelo menos um jarbanzinho. Sim, sim, eu tô passando só. Eu vou passar tudo. Espera eu. Tá, eu vou farmar. Passar na base da frente agora. Base de pedra na frente. Vou passar na frente da base de pedra agora. Tô passando dentro da base. Base, pedra, frente, base. É, exatamente. Pedra, pedra, frente, base, atrás. Pedra, base, frente, atrás, pedra, base, frente. Olha, pô, tá muito essa base aí do lado. Passa longe, deve ser centro. É, base de derrubar L, tem a base principal do lado. Farmar aquele sulfurozinho na picareta recondicionada. Cadê o bagulhozinho aqui? Na estrela cadente. Milão, dá milão aqui mesmo. Tô com 350. Outro sobrezinho aqui embaixo, vou farmar um metalzinho aqui. Tá. Tá farmando o quê? Vai farmando madeira, vai farmando bastante madeira. Deixa as pedras comigo, que eu tô com a picareta. Ah, você também acabando essa mão. Era RG agora pegar um daquele machado empatado. Nossa, esse é GG, tio. Esse é muito GG. Demais pegar um motosserra agora. Motosserra é boa, que é rápida e dá bastante item. Já o Jackhammer, ele não dá tão item, mas é rápido. Eu tô pedrinho faladinho. O machado empatado dá muito item, mas é devagar. É. Quando o machado normal dá 50, ele dá 75. Né? Machado de pedra? Por exemplo, ou de ferro? O de ferro. O de pedra dá 6. Batendo no mesmo xizinho. Dezoito, 20, 21. Final, 319. Machado de pedra. É de pedra. Ai, tem bot aquilo ali. Não vou nem arriscar matar. Fazer a base aqui perto do farol? Se quiser, pode ser, mas... Tem uma base fucking enorme aqui. Então, tem aquela base grandona ali em cima. Não é. A gente pode fazer. Eu já ia falar pra dar uma barra em mim aí. Nossa, quem dera. Quem dera, hein, velho. Mas também não tem gasolina. Eu só tenho 4. Eu tenho 22 aqui, dá pra. Dá pra chegar no lugar. É. Achei um cavalo. Vamos matar cavalo. Meu Deus. Mas já foi bem melhor. Mata cavalo. Vai dar comida pra pegar o tá cavalinho, mas tá cavalinho pra pegar comida. Tô morrendo de fome já, tô com 5 de fome. A outra tá com 0. Procurando comida. Mano, olha a cabeça do cavalo. Abriu Chilha a cabeça print. Do cavalo? What the fuck? Chega a print e me manda nos carros. Eu tenho que tirar uma print da cabeça aqui. Ah, enchei 2 latinhas de feijão. Vou guardar uma pra você. Depois eu mando pra você. E aí, a gente vai em direção a casas abandonadas ou vai em direção ao poço? Bora em direção ao poço. Casas abandonadas não dá quase nada. Eu não tô de alta, vou guardar. Casas abandonadas, cadê o poço? Beleza, partilhei o poço.
Vai em direção pro poço, cortando aqui pelo mato. Aham. Vamos aqui pelo mato, aqui onde que eu tenho. A gente pega mais pedra de madeira. Ah, já chamou o Adriano Super. Vem aqui pro Super Mato. Tô indo. Vamos na casa do Adriano Super. Eu tô com dois corpos de rifle aqui. Achei prateleiras recondicionadas. Isso aqui, fica, que a gente vai usar. A gente vai usar muito prateleira. Putz, joguei fora. Deixa ele voltar pra buscar. Não vou levar esses trem de carro, não. É bom dar metal de alta, dá, mas. Oi? O tamanho dessa foto embaixo, tá embaixo? Né, mano, eu falo isso, velho. Deve ser um clã grande pra cacete. Aqui que eu sou mais até 4. Mesmo assim, pô, imagina. É fácil jogar nesse momento. Se o. Com certeza o último vai dar uma olhada nela. Com certeza. Achou uma base que parece que foi raidada. Porque como é vanilla, dá pra construir um build block, né? Ah, tem um pedreiro aqui fora. Errei de novo, né? Vou matar um pouco. Mata um poico. Outro pessoal tá com pouca vida. Vem. O poico tá com pouca vida. Poico? Bom, tá aqui, poico. Eu tô com tô com 1.800 pedras. Farma madeira aí, bora construir a base aqui mesmo, no farol. Ai, vou morrer. Nossa, tô com 7 de vida. Sobe, construir uma fundação. Vou resgatar o amigo. Eu tô aqui no mundo de uma planação. Tu falou que tava com pouca vida, falou que tava nada. Filho. Foi que me deu foi ilude. Eu tô indo atrás do porco, agora eu quero matar esse porco. Foi em direção em cima da montanha. Cadê ele? Direção em cima da montanha. Tô com 12 de vida. Vamos rápido. Deixa eu matar esse pouco lá. Eu posso ficar pra lá aqui? Aham, sou eu. Arrumar metalzinho. Tem pano aí. Dropa pano aí se tiver. Não tenho. Você tá com quanto de vida? De comida? Tô com 10. Eu tô com 0, velho. Ah, não, mano. O que acontece? Fase de crescimento. 10 de vida e 0 de fome. Ah, então peguei. Faz uma feira no chão, ó. Lata de atum aí, ó, viado. Cadê o poico, tio? Tá. O poico meteu pro fim dos bagulho, velho. Ele abriu um portal. Portal Gun. É, velho. Ó, fica com essa lata de atum pra depois nós queimar ela e virar. Portal. Vou andando primeiro esse negócio que sempre tem cogumelo. Sim. Sempre tem fogo. Tá com água aí? Não. Eu tô com bastante água porque eu bebi no rio. Vê se acha bastante. Eu tô dando uma farmadinha lá pra dentro, sulfur aqui. Vai, vou bater 2.000 de sulfur. Tô com 1.900. Tá. Vamos construir logo a base, vai farmando aí madeira. Ah, mano, acabou os cogumelos aqui, tio. Passar limpa, viado. Tava caçando, tinha cogumelo, mas não tem não.
Seja de pano, vê se tem. Ou precisa de algum paninho só, paninho que você tem. Paninho de bunda. Tenho, viado. Tem de bunda aí? Não. Eu perdi 30, 30 paninhos de bunda. Não, não tem. 30 paninhos de bunda? Não. Fazer logo um arco. Ah, mas deixa eu baixar a configuração do meu jogo. Tá vendo demais no servidor. Diminui os gráficos. Nossa, tá vendo endereço. Nossa, tá vendo no máximo também, né, velho? Explicado. O meu tá bom de sempre. Atualização de sempre. Vai, esse jogo é muito perfeito. Muito mesmo. Ah, tá tudo no máximo. Eu tô vendo tudo o jogo no máximo. Não sei como é que tu morreu. Tô vendo um cara farmando aqui do meu lado. Corre aqui, corre aqui. Tá vendo? Puxando. Eu tô com 20 de vida. Se eu tomar um, eu morro. Corre, corre. Ó, quebrou a árvore ali. Tá cheio fogo, achei fogo. Vou pegar fogo. Fogo pra mim. Peguei dois fogos pra mim. Cadê uma ajuda? Cadê uma ajuda? Tô chegando. Tô chegando. Fica parado. Ele vai, com certeza, me ver e vai tentar ir em mim. Não, ele tá de boa. Pega no boot e mata ele. E aí, mano? De boa? Calma aí, não vou te matar não. Faz uma proposta. Faz assim. Eu não vou te matar, tu tem comida aí. O troca não te matar. Não me mata não, tio! Merda, vou morrer. Você tentou te matar? Aham, vou morrer. Caí aqui. Chega aí, mata ele, pode matar. Vai! Boa. Vai, mata! Mata! Eu joguei a picareta recondicionada fora. Tô colando aí. Mano, mata nós não, velho. Mata nós não, nós tá fazendo uma amizade com você. Você nasceu perto? Ai, tomei de Python. Foi de B. Ah, não. É, bot. Já nasci morrendo. Eu nasci aqui do lado. Tomei, vou morrer. Tomei, mas eu morri. Ah, viado de bot. Esqueci que ele tava ali. Eu nasci do lado. De 918, nasci também do lado. Eu nasci em... Putz, nasci em W5. Nasci do lado do poço de Oxum. Vou lá. Eita, qual é as bases que tem aqui da hora? Bom. Tá no poço. Já cheguei. Peraí. Joguei a picareta fora. Isso que importa. A gente tem que chegar lá logo. Ele não vai achar, pelo jeito, eu espero. A gente tem que chegar lá logo. A gente tem uma hora pra chegar lá. Uma hora, por aí. Não, deixa. Deixa, a gente não vai achar os itens. Ah, o mais importante, ele não vai pegar. De boa. Eu joguei a picareta fora. Sim. Quer saber que eu ia morrer? É isso. A gente tem que chegar lá logo pra tentar pegar a picareta, porque a picareta vai sumir daqui meia hora. Ok. Lembre-se, gente, lembre-se. Tudo que vai, volta em dobro. Lembra-se. Lembra, chat. Lembra. Você deve essa tomar... é a famosa frase. É a famosa que... Galera, se vocês estiverem botando um negócio que eu não tô lendo, desculpa aí, pô. Realmente, é porque... Aqui tá foda. Tem nego aqui, né? Não tenho nada a perder. Oi. Não. Pelo que parece, não. Já tá mar. Então. Vamos fazer a base aqui do lado. Bora. Cheguei. Não tem um cavalo, já estou chegando aí. Vou farmar agora bastante coisa. Vou ver se eu acho a picareta. Você tá aqui? Chegando aí. Coisa, passa lá e busca. Tá do lado de uma pedra. Ah, qual pedra? Tem milhões de pedras lá. Tem uma pedra, tipo, pedra de farmar mesmo. Ah, tá. Então ele vai achar. É bem capaz.
Mas tudo que vai volta em dobro. Lembra disso. Tá. Tudo que vai volta em dobro. Eu já cheguei, já cheguei. Vamos deixar esse garoto pra trás. Deixar esse garoto pra trás. Tem chance de eu morrer lá e aparecer mais longe. Não, achei cartão verde. Achei cartão verde. Achei dentro de uma fornalha de uma base. Tava de touch. Oh. Pega uma gasolina, o que vai fazer? Cheguei no espaço com som no lag. Server saving, expect some lag. Agora vai dar um pouco de lag, tá falando que vai dar lag, né? Pra mim tá rodando suave. Também, mas tá falando que vai dar lag, então vamos. Tem quantos nego na. Tem quantos nego no. Server? Isso, fala. É, isso. Tá no servidor. Pega no servidor popular, tá? Tem um pouco negro? Não. Tem uma base aqui em W6 que parece que caiu em DK. Espero que tem coisa. É, não, tem a mesa número 1. Você tá indo? Ai, quase que eu tomo. Você tá indo? Opa, hazmat. Ué. Outro hazmat, bagulho. Nossa, GG. Então, que pareça, aí dar a base. Só não. Quando? Eu tô vendo a live também. Eu tô vendo que tá pegando. Tem gasolina nesse bagulho? Eu quero ver o que, que tem no armário, mas não deve ter muita coisa. O armário tá trancado pelo jeito. Ah, pensei que era muito. 21 sulfur. 42 sulfures aqui. Eu vou construir a base do clã. Alô? Eu vou construir a base do clã. Eu é porque eu quero fazer um. A gente pode, não pode fazer uma base tão grande. Eu lembro que a gente foi, tipo, totalmente. A gente não ficou com loot. Faz assim, bora fazer uma base. Eu tô com medo de uma base pequena que vai dar muito bom. É, eu tava pensando, tipo, em quatro fundações. Uma base simples, tipo, quatro fundações e na frente da porta um treino lá com mais uma porta. Não. Não vai ser assim, não. Eu tô com aquela mesa de aprender. Que vai ser a famosa base máquina de venda. Ah, pode ser. Então vamos logo farmar. Lógico, quando a gente tiver loot. Quando a gente tiver loot, lógico. Vamos logo farmando então, porque a gente precisa. Máquina de venda. Eu já tô farmando, Eu tô indo farmando. Não, mas onde que eu já tô? Caraca. Aí você vai morrer na neve, velho. Ai, cavalinho. Tô... Desculpa, cavalinho. Tem cara ali, Não. Meteu o pé, tio. Fui. Foi de base, Não, vou meter o pé. Tem que pegar. Vou correr. Vou me enfiar no meio desses matos aqui. Achei um lugar bom de fazer a base. Tá, tô indo pra aí. Aí eu vou ter que atravessar. 12 e 13. Vou vir pelo mato aqui. Não tem ninguém em volta. Em volta pra um lugar planinho. Deixa eu achar um lugar um pouco mais escondido aqui. Ah, tem uma base. Tem uma basezinha só. Vou achar um pouquinho mais longe dessa base. Já começa construindo. Tem uma base, já. Tem? Tem que ter vizinho dessa base aqui. Vamos fazer assim, bora ser vizinho deles. Vamos lá, Aida. Bora ser vizinho deles, vamos lá, Aida. Tá fazendo um tipo de pedra já com porta de metal. Acho que consegue, pô. Pedrinho de velho. Vamos ver aqui. É verdade, a gente já tem pedrinho de velho, né? É. Só vem que ela buscar. Tá em T8. Tá em T18, na verdade.
Direito. Tem fome do cacete. Esses grilos tem uma base aqui que parece que tá enorme. No meio dos matinhos. Olha, tá bem grande, tem muro do lado dela. Olha um muro, não tá cercada não, é só um. Ah não, é um portão que tá tampando. Eu vou ter que atravessar a rua. O servidor vai por quando? Tá, vou fazer o que você fazer nessa base. Eu drop. Ouvindo? Tô. Tá um pouco ruim, deixa eu ver. Como é que está aí na live? Eu vou chegar aí, vou parar e vou ver o chat. Não, vai dar ruim. Ai, não começa. Não, vem não. Vem não, Poico, fica na tua. Ah, toma, morri. Uhum. Morri. Ah, mano, espero que eu nasça do lado. Putz, nasci lá em Nárnia, velho. Vou ter que dar kill. Daqui. Ai, nossa, não vou jogar bola. Não tinha coisa pra fazer, não? Oi? Não tinha coisa pra fazer construção, não? Você não sabe jogar vanilla, não, filho? Eu sei, mas pô, velho. Eu não tinha ainda. Calma aí, silêncio. Achei outra base de touch. Ah, mas ficou muito igual. Eu andando e tu cantando. Ah, não, foi aberto. Tem um cubinho que sem dúvidas vai estar o armário. Vou ter que dar aquilo de novo. Do nada, tá mal tocando música de terror, daí de repente. Nasci perto. Nasceu. Putz, como eu dei kill, eu nasci do lado do farol, do lado do postinho ao chão. Tá. Ah, tem um cara ali, ele tá lutando. Será que ele tá FK? Eu vou estar ali. Não vou lá, eu vou lá buscar meu loot, falhou. Agora tem que achar onde é que foi que eu peguei meu loot. Deixa o cara ser feliz farmando lá, né? Ai, tomei. Ah, f. Tomei de sub. Aham. 12 tomei. 12? Mas ele tá ligado que ele morreu por um cara que tá dentro de um clã. E adivinha onde que eu nasci? Do lado do cara. Ah não, véi. Que azar dos brabos. Eu vou ir com a minha pedra. Tô nem aí. Marca o nome. One. Ah, tio, ele já me ouviu. One. Cadê ele? Aham. Uhum. Correu pra algum lado. Correu pro baixinho ao chão. Não tinha nada. Eu tava peladinho.
Pela direita é armado uma porra, mas né? Eu não tinha nada, literalmente eu tinha acabado de morrer. Uhum. Tinha acabado de nascer, né? É, não sei. Tem uma base aqui que tá com porta de madeira e o fundo tá de metal. Uhum. Aquele famoso bait de sorte aí, tem na primeira porta, na segunda porta de. É. Esse bait é muito famoso, viado. Ah, mano, eu tinha morrido por aqui, velho. Tinha que ter marcado. Ah, não, você morreu de novo. É, eu morri. Vou ter que procurar. Me ajuda a procurar, eu tô de rasmate. Eu tava de rasmate, né? Deixa eu voltar pra lá com o. Não, mano, vai que porco escroto, tio. Morreu no campo, no campo, no campo aberto, então fica de olho. Uhum. Fica de olho no campo aberto. Faz, faz o seguinte, forma um pouquinho de madeira e faz já uma. Faz um pouco de construção. Tá, só. Acho que os corpos ainda vai estar lá. Vamos ver. Tem esse campo aberto aí em cima. Vai dar uma olhada nesse campo aberto aí em cima. Eu vou dar uma olhada. Eu morri já. Será que eu morri pra cá? Eu morri, eu ia voltar. Deve ter comido seu loot. Será? O porco também tá. Agora o porco também tá comendo loot. What? O porco também tá comendo loot. Agora pode. Ah, tinha uma base trap. Sem dúvida, isso aqui é uma base trap. Caralho, tiro. Do mesmo cara, tu ouviu? Você ouviu? Não. Você ouviu? Não ouvi. Vou de cavalo. Minha delícia. Vem, vem de cavalo aqui, tá bom? Morri por aqui, morri perto de uma árvore que eu lembro. Se eu achar um pouco, é o dramado. Tô perto de você. Esquece, tô luz, esquece. Pô, velho, eu tava com dois reais. Vou procurar ele, mano. Pode vir, pode vir, pode vir pra cá. Pra cá. A gente tem tudo que vai e volta em dobro, lembra? Uhum. Verdade. Valeu. Mas tu que tá construindo a base no meio de pedras? Oi? Ah, não, não. Pra mim era só a nossa base no meio das pedras aqui. Ai, merda. Me levanta, me levanta. Vem, V11, V11. Corre, corre. V11. Ah, não vai dar tempo. É, pode ser, eu vou olhar o chat. V11. Chega bom dia.
dia, pessoal. Tem duas pessoas na minha live. E ó, opa. Suave. Morri? Vou morrer. Realmente. Enquanto isso eu já volto, tá? Shift espaço. O quê? Tô. Um W shift espaço. Você fica com. Você tem mais tempo. É mais tempo. Ah, eu morri. Entendeu? Uhum. Vai fazendo a base. Clica no W shift espaço, você tem mais tempo de vida. Voltei. E eu nasci em... Onde pra caraca? Lodge? Oi? Eu nasci em X25. Oi, daqui. Tudo que vai, vai ter em dobro. Cadê mais que chegou? Beleza? Uhum. Aí, toda vez que for sair, a gente tem que sair junto, tá? Porque tá. Eu não vou fazer chave. A gente não arruma metal. Eu não vou fazer chave. Eu tô nascendo em 21 ou 25? X21 ou X25? Tô de 4, foi muito alto. Merda, caiu o bagulho. Mata afogado. Mata na afogada. Nasci em Y8, nasci perto. O Jack aqui perto de mim. Hã? Tem Jack perto de você? Ô, irmão, valeu, irmão. O que foi?
Não, valeu. Irmão, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Não foi você que matou eu e meu amigo naquela hora lá, não? Você tava em dois, tudo e tal. Não foi você e meu amigo que matou. Não foi eu, você que matou eu e meu amigo naquela hora? Foi você ou o Rafas? Foi você ou o Rafas? Você não pode devolver nosso loot, não? Não pode devolver nosso loot, não, já que você vai parar? Vai ser essa daqui, vai ser essa daqui. Beleza, beleza. Foi no escuro, meu chão, não vou ligar nada, não. Beleza, beleza, valeu. Beleza, valeu. Beleza. O que foi? Ele devolveu o loot? Não? Não tô vendo, tá cantando a tua voz. Devolveu? Devolveu o quê? Devolveu. Devolveu o quê? Muito menos. Deu 1000 pedras. 1025 pedras. Sufu, nada? Nada do sufu. Agora nada do sufu. Devolveu. Eu disse que se eu der, como falar, se for pra ele, ele dá arma pra nós. Dá lá, se for pra ele. Oi? Dá se for pra ele. Tá levando? Não, dá pra ele. Tá levando se for pra ele? Não, você não tem tenho, aí, não? Não tenho aqui, não tenho. Ixi, aqui. Deixa eu deixar quieto. Não tenho. Eu não tenho, aqui comigo eu não tenho. Vem comigo. Eu não tenho muito tempo. Deixa quieto. A parte da margem está quase completa de pedra. Entendeu? Aí, ok. Abre pra mim, hein? Calma aí, ô. Olha aí, vou botar o loot na chamada. Tá. Vocês terminaram o raid de junto? Não, fomos raidados. Fomos? Uhum. Raidaram nós. Pegaram tudo? Abre a porta, Mariquinha. Tô abrindo, meu amor. Fecha a porta, Mariquinha. Deixa eu passar. Fechando, meu amor. Aí tu me tranca aqui. Conseguiram vai dar mais? Conseguiu. Tá, fechou. Conseguiram. Abre aqui pra ver se eu tô no outro. Adivinha quem foi? Adivinha quem foi? Quem? Canoa. Thiago. Hã? Thiago. Tutorias, abre aí. Os traidores. Ah, eles sabiam então que a gente já tinha passado. Abre! Abri já! Ah, dá pra aguentar um pouquinho. Tranca não, senão eu não consigo abrir. Trancado. Quando a gente for deslogar, a gente... Ai, desculpa! Ai! Foi sem querer, foi hit click. Eu devolvi. Enfim, eu devolvi. Tem isso. Ai, que bundinha bonita. Bundinha bonita.
Quer que eu enfie a tocha aí dentro? Não. Vai queimar, não vai? Vai. Essa rocha que bonita. Tá vendo essa rocha? Essa rocha? Tá vendo essa rocha? Tô. Não. Tá vendo? Não tô. Ih, saiu bem na hora. Saiu bem na hora, corno. Não quero essa rocha. Valeu. Pega a minha. Ah, não. Você pegou a minha rocha? Peguei. Ilumina aqui pra mim, ilumina aqui pra mim. Ilumina aqui pra mim. Obrigado, meu amor. A gente tá no servidor do último, Lulu. Lulu? Que server? No servidor do último. Só também. Ah, não. Ah, não. Vamos no X, sei lá. Bota no Power. Ah, não, power não. Ué, você é retardado que quer trocar de server toda hora? Não, é porque não, não. Os caras tá... Que os caras lá estão com muito câncer. Estão muito câncer, literalmente. Ah, não vou tão jogar muito... no server do último, não. Não gosto dele. Ok, eu vou procurar. Bora procurar outro. Vamos procurar outro. Porra, é vanilla? Não. Agora eu já passei a base inteira, agora já tá aqui. Vamos lá, bora de Star Fênix de novo? Se a gente for trocar, vocês vão ter que esperar eu abrir minha live. Vamos trocar. Gente, se a gente for startar outro server, vocês vão ter que abrir minha live. Tô. Abrir minha live? A minha live. Tá. Você tá em live agora? Não sabia. Não, agora não. Tá, bora no Star Fênix. Eu achei um aqui que é. Que é Sky, Rush, 5x, Solo Duo. Morri. Solo Duo não. Solo. Vamos! Na verdade, Solo Duo. Deixa eu ver aqui mesmo. O outro me matou. Duo Trio. Acho que seria uma boa você ser tipo, no máximo trio. A gente não pode tipo, sair mais do que a gente. Entendeu? É, tem que ser no máximo 4. Tem que ser no máximo 4 por causa do Jonathan. É, máximo 4. Ah, encontrei um aqui, okay. Máximo 4. 3x. Uau. Qual? Hydra? É, Rusty Brasil 3x BR4 Maximum Clan. Qual? Entra aí. Quantos players? É, online agora só tem um. Só um? Agora comigo entrando vai ter dois, né? Eu tenho você, Lula, adicionado na Steam? Acho que tem. Caraca. Tem um Lula, qualquer coisa, eu entro e você entra também junto. Tá, ok. Como é que eu vou ali ver se o rango já tá pronto? Morre de fogo. A vírgula. Até agora não tem nada. Tu Jota. Pode pôr mais uma peça no carro. Para de gritar!
Opa, voltei. Qual servidor que a gente vai? Lulu? Lorde? É o que eu tô entrando, é o que eu tô entrando. Aconteceu com o Lorde? Sei lá, deve ter caído. Oh, faz o seguinte, vamos entrar lá no nosso server. Qual? Ah, no... Do Discord, do Discord. Tá, tô indo pra lá. Aí. Se ele quiser pra nós. Acho que você tem o Nice Fim, sim. Uhum. Tenho, já tô entrando. Eu vou ver se aqui tem um kit. Deve ter, né? Olha aí, da barra info ou barra el. Já volto, só um minuto que eu vou subir meu microfone. Pode. Oi. Ah, tá onde? Ó, onde você tá? Calma aí, eu vou mandar TP pra tu. Manda TP pra tu. Tá. Eu porto a 400 do Lula. Aceitei. Ah, você mandou o nome no Steam também. Uhum. Dá kit basic aí que eu não sei pra. Tá ligado. Vou ter que comprar um caderno, você não tem? Tenho nada. Então você tem. Ah, eu pensei que você tava. God, tem um tênis aqui. Tem o quê? Tem um tênis. Ok. Ok. Bora lá. Não, gente, eu peguei esse fuzil. Pera aí, deixa eu fazer uma coisa. É, nunca joguei nesse server. Aprendi. Aprendi o machado recondicionado. Oh, Mar, feijão peladinho aqui. Peladinho? Oi? Peladinho? Aham, matejão. Tava dormindo ou tava... Tava vivo. Você que tá aí?
Ó, tá pulando. Ah, tá. Como deixa eu que sair. Tá. Vai dar CTO na frente do seu nome, meu? Depois? Depois eu ponho. É só dar barra shift tab e ali no eu teu sei, nome sei. E ele tá o nome do perfil. Deixa eu ajudar só, né? Onde é a recicladora nessa hora aqui? Aqui, ó. Traz a casona. Onde é que comprou isso, tá? Vai pra farmar lá pra pegar já uma madeira, uma pedra pra construir a base. Não, vamos fazer isso. Vamos fazer cada um sua base ou uma base a só? A gente vai ter uma central e depois o resto. Ah, pode ser. Pra mim tem que ver com arte. Não, deixa comigo. Ok. Eu já joguei nesse servo. Já? Já. Pô, por que não dá pra pular pela janela, né? Nossa, lembrei, eu joguei esse. Perdeu esse aqui. Não tem como. Você tem mais uma tocha aí que você? Putz, não, mano. Não, mano. Só um minuto, eu vou ver se meu áudio tá indo, saindo bem no live. Oi? Alô? Oi? Oi, testando. Tá bom? Oi? Tá de boa? Tá de boa. Tá ok. Hoje tá dando um pouco de chiado, vou ter que trocar de fone. Ok. Acho que eu vou ter que aumentar. Peraí, deixa eu fazer um teste aqui. Ai, tio. Deu dano? Muito. Deixar no máximo. É onde eu lembro nesse server a noite não é. E tinha, né? Alô. Alô. Testando. Alô. Oi. Vou falar bem
baixo agora. Como é que eu acho que vou ter que diminuir? Alô, alô. Deixa eu deixar 20. Alô, oi. Acho que assim tá bom. Tá bom. Deixa eu não monitorar. Ok. Tá bom isso aí do meu áudio? Oh, vamos sair daqui do. Do porto. Do porto que der, a gente já faz umas pai. Vamos lá no ferro velho, tá até no bagulho. Chinook? Chinook. Vamos lá. Lorde, vem lá pro server. Vamos lá pro server. Chama o Lorde aí pro server. Ele é todo do server. Alô? Ma. Ué! Ô, Lorde, vem cá. Pega, presente. Valeu. Como você faz pra passar do YouTube pra OBS pro YouTube? Quê? Como você faz pra passar do OBS pro YouTube? Eu tenho que ir lá no YouTube. É, mas aí tem um problema. Eu tenho que ir lá no YouTube. Na verdade, você vai no OBS e vai em transmitir gravação. É, transmitir negócio. Aí vai pedir uma chave de bagulho. Você clica obter essa chave. Aí você vai lá no negócio, você vai ter que botar seu número, ela vai te dar um código. E nesse código você bota. Aí você vai pro YouTube com sua conta, entra no YouTube e vai em estúdio. Aí você tem que esperar 24 horas pra poder fazer transmitir. Sim, isso daí eu já tenho, isso daí eu já tenho. Aí você, pra iniciar, você tem que clicar em iniciar a transmissão. Só que pra aí você vai lá no estúdio e clica, né, pra pegar bagulho, né? Vai lá e copiar chave de bagulho. Chave, sei lá, não esqueço o nome. E bota no bagulho, dá Ctrl C. Ctrl V, Ctrl C, sei lá. O ruim é que a gente tá numa ilha. Ai, me ia embora. Você tem uma lanterna aí? Ou tocha? Eu tenho uma tocha, vamos ficar junto. Vai no hotel, perto dela. Quase você me manda a TP.
com dois S? Oi? Um lebro fácil com dois S? O quê? É com C cedilha. Ah tá, foi mal. Como assim, gente? Pode fazer, não tá? Eu tô formando a pedra. Ah, tá. Vamos lá pro ferro, velho. Ó, mano, esse aqui tem pouco amigo, tá? Não bate não. Deixa eu ver quantas pessoas tem na live. Temos exatamente agora duas pessoas na live. Duas pessoas? Duas pessoas na live. Eu acho que esse cara é meio ruim, hein? O quê? As bandagens não sacam tudo, uma só. O máximo é 5. Bom, mas vanilla. Aham. Ah, esse aqui também é seringa 2 que eu joguei. Ô Lord, esse aqui foi o server lá que te encontrei a gente pela primeira vez. É, eu tô saindo, já vi. Que romântico. Você vai sair do server? Já sei. Jogar nele não. Não joga num novo. Não. Ué, o que aconteceu? Entrando no novo servidor. Aê, foi. Tá, vamos lá, qual o servidor? Eu vou tampar aqui porque dessa vez a gente vai jogar num que não atrapa, que não vai dever aqui, isso aqui não importa. Você consegue fechar o meu áudio na live? Oi? Você consegue fechar o meu áudio na live? Consigo fechar de quem eu quiser. Fecha o meu aí, rapidão. Tá. Consigo. Estamos entrando no servidor. Tem uma drop aqui do meu lado. Drop? Será que é supply? Já corre nele, já corre nele. Eu nunca fui. Tem um bot atrás de mim. Puta merda, o bot parece o último tiro. Essa ave é simplesmente a ave mais perigosa. O nome dessa ave é Casuar e ela matou o seu próprio dono. Um homem de 75 anos, ele foi atacado por essa ave. Não, eu tô vendo o drop, tô indo nela. Não, não vai aqui, eu fui de tiro lá. Ok. A base é em U11, né? A gente já tem Pedro de Vé nesse servidor. É o quê? Pedro de Vé.
Mas se esse server aqui, eu só vou vai dar pra você falar. Tô vendo tiro. Lá no drop não, e eu não tô ouvindo mais não. Vou ter que fazer uns bagulho pra arrumar, porque eu iniciei esse jogo muito lascado nesse servidor. Deixa eu ir pra base e vou buscar algumas coisas, algumas madeiras, fazer uns bagulhozinhos pra ir farmar. Nossa, não dá madeira as coisas, não? Oi? Vou pegar madeira, vou fazer uns bagulhos. Não dá pra pegar madeira em casa. Demora demais. Cinco madeiras por porrada. Oh, do nada, tio. Tô com peladinho. Precisava, mano. Você tá onde? Não precisava. Você tá onde? Tô no W14. Precisa não, levanta aí. Valeu, valeu. Porra, devolve a pedra, devolve a pedra. A pedra, pelo menos. Ah, verdade. Falou. Depois eu ouvi ele falando. Ah, chama daqui, eu morri. Não tem TP não, né? Não, é vanilla mesmo. Onde é a base? Ui. Faz como. É, a base é em U11. U11? U11, estou no seu perto. Eu tô no. Tá. Nossa, eu nasci agora no W23. Ué, tu morreu? Morri. Nossa, longe, tio. Vem tentando andando. Aí você já vai passar pelos bagulhos e já vai lutando. Putz, como é que eu vou entrar dentro da base? É assim, é padrão? Não, é com chave. Lorde, não sei o que diabo está fazendo. Lorde? Eu mutei, não tô mutando? Não. Oi, encontrei uma mesa 1 aqui. Ai, deixa eu tirar isso aqui. Controla, GG. Não podia mostrar o bagulho. Opa. Isso aqui sobe. Opa. Isso aqui sobe um pouquinho. Isso aqui sobe. Alô? Alô? Entra lá no servidor que eu tô pra fora da base. Calma aí. Tô tentando iniciar minha live. Você já pegou o código? Já fez, já vinculou tua conta? Já mexeu no StreamBrass? Já botou frame? Já botou tua webcam? Já. Tô tentando iniciar. Você vai, agora clica em iniciar a transmissão. Tentando iniciar pelo OBS, eu tô conseguindo iniciar pelo OBS. Por quê? O que que aparece quando tu clica em iniciar em bagulho? Não, tipo, não tá aparecendo a imagem do OBS. O quê? Não tá aparecendo a imagem do jogo no OBS. Você vai e faz assim. Você vai no. Você vai em fonte, vai em adicionar naquele maisinho e vai em captura de jogo. Aí você tem que abrir o jogo que vai capturar. Vai em captura de jogo. Aí você tem que abrir. Fonte. Maisinho. Acho
minha voz tá bem alta, vou ter que abaixar. Aí vai botar ali. Aí bota o nome que você quer. Se quiser, eu boto aí, não boto, não prefiro. Já avançado, eu vou abaixar muito aqui meu. Vou abaixar mais aqui. Vou deixar com 23. Tá bom, deixa eu ver. Alô, oi, oi, alô. Alô. Tá bom, sim. Fala alguma coisa, gente. Alô. Ok, tá bom, sim. Não muda. Tá, não tá pensando nada. Ponte não tá pensando nada. E aí, mãe? Tenta aí, entra no jogo e volta. Entra no jogo e volta. Não, sei do que. Não, era pra entrar no jogo. Olha, olha. Olha, olha. Vai, safado. Vai correr, é? Aham. Passarinho. Ah, uma coisa. A live já tá com quantas horas? Já tá com 1h34. Chega, deixa. Tá. Aí, o OBS tá pegando. Agora tá pegando a captura? O OBS tá pegando a captura. Tá capturando o jogo. Eu iniciei a tua live. Não, o OBS tá pegando. O OBS tá conseguindo pegar o. Tá, tá lendo. Lendo no. Como fala? Compartilha a tela aí. No negócio aqui de stream. Tipo, ele tá mesmo capturando. Você vai ter que então clicar no OBS. Vai em adicionar. Tira o captura de jogo. Se tiver. Não, tira o. Acho que tu clicou captura de janela. Aí, não. Aqui, já apareceu. Já apareceu o rush? Ok. Então já mexe o broco então. Já tá. Não é pra vocês que eu acabei de matar um cara? Não. O cara tem que ser bonzinho comigo. Eu tava indo no farol e comecei a ouvir pássaro. E eu vi um cara. Daí eu pedi pro irmão me matar, né? E ele dropou uma picareta e um machado pra mim. Aí tu foi e matou ele. Era... Uhum. Eu cheguei lá e comecei a dar picareta no meio dele. E essa é a história de como que eu tô. Não. Um monte de vídeo. Aí quando você vai ter que fazer assim, você vai abrir o YouTube, vai em YouTube Studio, iniciar a live. Iniciando a live, você vai.
Aí você vai pegar o código e vai passar pro. E vai passar pro OBS. Na hora que você passa o OBS, você tem que iniciar a transmissão. Você edita tudo como é que tá certinho lá a sua live, que é como é que sai, com a thumb, tudo. E pronto. Aham. Isso aí se diverte. Ah, eu vou fazer o seu. Cadê? Qual é o nome do seu canal? Manda link pra mim no negócio. Tem ali umas pedritas, vou formá-las. Eu encontrei uma base aqui no B10. É de vocês? É um quadradinho. Não. É, é um 2x2. Onde que é? É tá. A nossa é o 11. Eu encontrei uma porta de madeira aqui, de pedra. 2x2. Cala a boca, pô. Não fala assim com a Chloe. É a tua base de vocês ou não? A nossa base é de madeira. Em ouro. Ah, tô vendo. Você tá onde, o Lula? Eu tô na base de vocês. Tá? Aham. Qual é a senha? É padrão? Não tem senha. Ah, é pô. É bagulho de. Nossa. Do que tem essa nossa aí? Não está, pô. Para de latir! Não tem por que latir. Amigo, pula. Como faz? Amigo, pula. Amigo, pula. Ó. Não, sou eu. Sim. Deixa eu pegar o topo de careta lá de ferro. Não faz tanto tempo. Que foi? Como não faz, não faz pra sair a voz de vocês da live, não faz pra não sair a voz dele. É só você ele mutar em desktop áudio, pronto. Aí é tipo, diminui. Um pouquinho maior dá pra ouvir. A voz do Lula e baixar o volume do time? O que, que você tá querendo fazer? É? Não sai a voz do Lula no, na live. Aumenta então, vai em desktop e aumenta. Vai em propriedades avançadas, aí vai ter desktop áudio, aí tu aumenta. Não sei, não entendi. Faz assim, compartilha ela. Ó, vou compartilhar aí. A gente vai ter que ir pro negócio, senão não vai dar pra compartilhar. Eu tô aqui na base. Aham. Eu vou acabar morrendo. Tem comida aí, ô Lula? Eu tô precisando também. Vou te ligar pra ver. É, aqui ó. Câmera não, ok. Aqui, compartilhar sua tela. Compartilha, cacete. Lorde, abre aqui pra ele, você tá on no server? Ele não tá on no server, pô. Não tô. Ó, você tá vendo aí, ó, o OBS? Tá vendo o OBS? É. Então, você vai vir aqui, ó. Eita, tá até muito alto meu áudio. Você vai clicar em aqui, vai vir propriedades e áudios avançados e vai aumentar aqui, ó. Aqui é o desktop, que é o teu microfone. Eu vou baixar até um pouquinho. Ah, meu. Tá. Aí, 22. O desktop, áudio. Aham. Uhum. E se você quer ouvir, você bota monitorar e enviar áudio. Monitorar e enviar. É. E se você quer ouvir o seu áudio, você clica ali do lado em monitorar e enviar o áudio. Por exemplo, o meu tá muito chiado, mas tá bom.
Sim, tipo, tá pra ouvir. Tá, onde que vai? Tá, eu clico na engrenagem, onde que eu vou? Agora você vai lá no último, monitorar áudio. É, você vai clicar e vai propriedade. Não, propriedade de áudios avançados. Já vai ter ali, aí tu aumenta. Fiquei. Entendeu? Eu vou botar lá pro tá. bagulho. Aí tu aumenta lá no desktop. Se não for, eu não sei o que tá acontecendo e vai ter que ficar assim. Pronto. É, eu vou morrer, mano. Preciso de comida urgente. Tô sem comida também. É em balanço ou em volume? Lorde, Lorde, entra logo no servidor. Balanço ou em volume? Em volume, volume. Tá, em desktop que eu subo? Aham, desktop. Se quiser aumentar teu microfone, é só clicar em microfone e aumentar. Eu também tô sem fome, então eu tenho um pouco. Eu vou aumentar um pouco meu microfone. E como que abaixa a voz do Lula? Dá abaixando o desktop. Assim, é, quando eu muto o bagulho, é, muta todo mundo que tá, tipo, na call e muta o jogo. Vou deixar meu aqui. Ó, gente, logo no servidor, tô com 2k de metal, tô com 2k de madeira. Por favor, velho. Eu tô aqui tá, também. Tô abrindo a porta aí pra vocês. Tá. Eu vou morrer de fome. Cadê você, tá. Lula? Vem pra base. Tô abrindo a porta. Aí, entrei. Na porta pra vocês. Mas eu tô aqui, também. Né? Oh, tô em uma prateleira. Corre aqui. Entra. Eu já tô aqui dentro. Fecha. Fecha. Vai, entra. Abre aqui! Já convidei. Abre aí! Tá, tem comida aqui? Abre aí, sai do meio! Abre a porta, eu vou morrer! Não tem comida. Oh, meu Deus, eu nem vou guardar. Não tem comida. Comida não tem. Okay. Ah! Peraí, vocês. Sai daí, Gold. Sai daí, Gold. Ah, não, vai estar lá com a fogueira ali. Tá, eu vou. O que você quer colocar? Vou por aqui. Então. Quer colocar? Peraí, ô Bart, vai pra trás. Calma aí. Calma aí, antes. Ô caceta. Não, coloca lá. Sai daí. Agora não entra, né, Bu? Não, deixa aí. Dá pra dar aqui. Não entra. Tem remove? Não. É vanilla. Não tem. Não entra. Agora tem que destruir, seu Bu. Bu, você é burro. Você é muito burro. Não, para. Ah, vou morrer. Vai até o primeiro. Ai não, meu levanta, eu vou morrer, morri. Peraí, é, vai ser necessário. Desculpa. Meu Deus. É necessário. E agora, como é que eu vou pra aí? Vocês arrumam de botar uma cama aí, tá? É necessário. É necessário, guarda agora a cama. Agora vocês arrumam a cama. Pra mim. É necessário, gente. Venham. Faz aí uma cama pra mim, Não tem cama. Ah, então por que você não? Ah, não, vai. Luta fulute. Eu falei pra você que tava. Ah, fulutizado. Desculpa, o God. Era necessário. Eu tô levando um cavalo. Pra ele. A gente vai sacrificar ele. Boa. Beleza. Tá junto com o cavalo. Faz não, é sacrifício.
Ou ele morre, ou ele vive e a gente morre. Ou ele Exatamente. Morre e a gente vive. Exato. Eu vou matar o cavalo. Mata o cavalo, ué. Mata o cavalo. Mata o cavalo. O cavalo, ué. É só o cavalo. Só um cavalo? Tem mais um cavalo. Só um cavalo. Ele tem só um cavalo que leva a gente pra todo o lugar. É só um cavalo que sabe que leva pra gente tudo pra qualquer lugar. Eu encontrei porta de garagem. Boa. GG. Eu levei metal. É, alguém traz, leva gasolina pra poder fazer fornalha. Já derrete aqueles metal e. Então, a gente vai matar o cavalo pra dar. Sim. Sacrifício. Vamos tacar ele no final. Vulcão não, filho, tava no vulcão não, a gente não consegue pegar as coisas de volta. Ficar no vulcão a gente não consegue pegar as coisas. Então não vamos tacar ele no vulcão, vamos pra dentro de matar ele. Vamos matar ele no dente, pronto. Vamos matar ele no dente, quem concorda? Verdade. Quem concorda vulcão? Matar ele no dente, não tem problema de dar como. Vulcão, né? O que vocês estão falando de vulcão? Como assim? Tem vulcão no Rust? Quem concorda matar ele no dente? Quem concorda matar ele no dente? Eu concordo, é vulcão? Tem vulcão no Rust? Nunca me disse isso. Eu quero matar ele na pedrada. Ah, do que? Mata ele no dente mesmo. Não pode usar arma, tem que usar pedra. Vou matar ele no dente. Eu ainda prefiro a ideia da pedra. Vou matar ela no dente. Quem chegou aqui? Eu. É você aqui? E cavalo? Não. Por que não? Coitado, o nome dele era Pé de Pano. Quanto pano ele deu? Seis. 16. Ah, tá. Morri. Boa, garoto. Nossa, eu tô em live também, agora que eu lembrei. Oh, abre a porta aí. Abre a porta, mariquinha. Abre aí. Calma. Acho que eu vou usar o baúzinho. Ah, Lorde. Oi. Você é Lorde, não God. Falou God? Já coloca um bagulho aqui de garagem. Calma aí. Deixa eu colocar os itens aqui no bolo. Ah, então você não abre a porta aí, eu vou... Tá com fome. Eu tenho duas carnes de potranco. Ah, mas eu quero carne do bote, tem? Não. Nossa, tem um pelado aqui, Tem pelado aí? Tem. Sai daqui, dog. Fica aí na tua. Oi. Mata. Pelado. Nossa, eu meti o pé dele. Por que você mata pelado? Ah, ele tava correndo demais. E ele tinha uma lança. E eu não sei porque ele não puxou a lança pra cima de mim. Tá aqui ainda. Não deu pra matar. Abre aí. Ele tá aqui ainda. O pelado tá aqui ainda. Ele tava aqui na porta. Eu tô aqui na porta. Ele tá aqui, o pelado ainda. O pelado tá aqui ainda. Batendo na porta. Eu vou matar o pelado. Na faquinha de osso. Parei que eu tô com a porta. Na porta. O pelado. Aí eu vou. Ah, você não vai matar o pelado. Meu Deus. Ah, não é louco de matar pelado? A saga de matar o pelado. Ah,
Ai, meu Deus. Entra pela venta. Não vou te matar. Peraí. Entra logo pela venta. Saudade de jogar Rust. Ô, Lorde, bora fazer live de GTA hoje à noite? Dá licença. Hoje, quando dá? Vamos, garoto. Vem, Lorde. Lorde. Lorde? Não. Lorde? Oi? Lorde. Bora fazer live de GTA mais tarde? Continuar fazendo live de GTA? Ah, tá bom, tudo bem. Tudo bem. Daí, eu quero sair. Pela tá aqui. Daí que eu quero sair. Vem, sai. Me levanta rápido, tô com um de vida, Levanta rápido, tô com um de vida. Valeu. Levanta, que eu também tô com. Levanta. Levanta eu. Eu vou cair. Vamos parar com essa matança. Chega. É vanilla, gente. Para de gastar. Eu te dou. Vamos parar com a matança. Por que dá? Espera ver se entra agora. Eu vou cair dessa aqui, a base não. Ai! Que aqui pra frente. Deixa eu entrar. Ué, lago pra mim. Acho que eu vou cair. Minha machada quebrou. Me ajuda aqui. Eu não consigo subir. Tem que buscar peido, né, gente? Ah, é verdade, temos que ir lá. Então, eu preciso chegar aí dentro primeiro. Se vocês pararem de bater na porta, eu abro. Eu não tô mais batendo. Se vocês pararem de bater na porta, eu abro assim, né? O ano de fome todo desatado. Calma, Mariquinha. Quer entrar? Você é essa porta? Calma, Mariquinha. Quem morre mais? Eu? O God? Eu. Ou... Eu. Eu. Não precisa nem terminar. Quem te mata mais? Eu, God? Eu. Eu. Não mata. Eu vou te devolver isso, peraí. Abre aqui. Pera aí, a Mariquinha tá... Não, primeiro dá minhas coisas, senão a Mariquinha vai roubar. Entra, Mariquinha. Gente, vamos botar coisa ali, mano. O nosso tanque de crânio de humano. Deixa eu passar. Vou ficar só com a camisa. Ficar só com a camisa. Troca boa. Caceta. Hã? Tá bom. Só... Tem comida aí, não? Comida, não. Vai de agora. O que aconteceu com o cavalo? Morreu. Não abro, não. Ah, agora eu tenho uma cama, seus bichos. Ah, ninguém muda o nome da minha cama, tá? Ninguém muda o nome da minha cama. Tá muito bom. Tá bom. Não, por favor, não manda.
Falei pra ninguém mudar, caralho. Não, ninguém muda, sério. Cadê as pedras, tio? Não, não vou fazer comida pra ninguém, eu tô com toda a comida aqui. Tá comigo. Você não vai dar isso? Não. Vou dar. Tem que esperar porra, essa aqui tá num até a sua. Ela ser ruim. Podem comer, não quero carne de mamãe, se for embora. Carne de cavalo, seu. Ele tem carne de cavalo. Corte. Ele tem carne de cavalo. Não, eu não tenho carne de cavalo. Mentira, eu não tenho carne de cavalo, não. Ai, é tio! Mentira. Levanta. Caralho. Ai, eu tô ajudando o bode. Levanta, gente. Tô levantando. Sem matar os outros, hein. Cadê minha picareta? Devolve minha picareta, tio. Eu não peguei nada. Ele deve ter pegado. Peraí, vamos ver o que, que ele tem primeiro. Minha camisa. Não, não começa não. Minha carne de cavalo. Minha carne de cavalo. Tá aí, pois. Não, você me roubou, ladrão. Minha carne de cavalo. Tá bom, pode pegar essa carne de cavalo aí. Ele é minha carne de cavalo. Meu Deus. Quanto de coisa ele tava. Vou botar tudo no armário. Chega de matança, gente, chega. Vanilla, você tem que esquecer. Eu ia dar um pra cada um, mas já que vocês não querem. Eu queria, ele que matou tu. Eu sou canibal. Guloso. Então... Melhor a gente de wipe. Vem pra cá, gente, vem pra cá. Vamos, chega de matança. Eu tô morrendo de sede, eu tenho que esperar, gente. 100 e poucos segundos pra dar. Eu vou sair do céu, vamos embora. Vamos pra cá, vamos farmar, vem, gente. Chega de nutelice. Tem que esperar 70 e poucos segundos pra dar. Vem, eu tô tentando andando. Vem tu também, Lula. Hã? Vem, Lula, vamos pra cá. Não, já acendei. Ué, vamos jogar o que então? Bora jogar com todo. Ah, porra, não acredito que eles colocaram o Gui na frente. Vai se fuder, velho. Colocaram o quê? Colocaram o Gui na frente da minha cama, velho. Seus gay lixo do caralho. Alguém entra na minha. A melhor de lá pra ver se tá boa. Eu mandei o link aí na. Deixa eu ver. Oh, como que é o nome daquele server lá de só PVP? PVP, ué. Não, tipo, é só PVP, é um lugarzinho fechado e... Only PVP. Hã? Only PVP. Caraca, tio, tu gravou uma Mine? Eu gravei já uma Mine. Ah, eu tenho uma cama, vocês não têm. Estão presos na base e eu não. A gente tá no server e você não. Quer dizer, é o contrário. A gente não tá no server e você não. A sua live tá gravando um pouquinho, mas tá de boa. Que server vocês estão? Nenhum ainda. Mas a gente tá escolhendo aqui. Cadê? Nem começamos escolhendo. Ah, vocês saíram do server? Sim. Não. Vamos pegar um vanilla mesmo? Um vanilão? Não, que vanilla?
Vai pegar o que então? Vai pegar qual? Power. Não, power não, velho. Power aqueles não, cancerzão, não. Aqueles... Cara, câncer. Câncer maluco lá. Câncer lá, câncer overdose, tem um monte de coisa lá dentro. Eu gosto. Tem câncer, overdose, coronavírus, tem um monte de coisa lá dentro. Jogar Star Phoenix? Vamos jogar num Vanilla, quem faz a base mais protegida? Não. Num Vanilla não. Vamos jogar um milhão de chip, já era. Um quê? Um milhão de chip. E aí? Quer ficar em treta? Não. Não. Ah, pois vai. Qual que a gente vai jogar? Ó, então? Tem um T-Killer aqui, ó. Um T-Killer. 5x. Entrou. Então entra então aqui, servidor. É assim, porque lá, né? T-Killer? Não vi. Vem batendo, né? Wipe semanal, máximo 5 por clã, loot mais, kit personalizado, barra mais mini, upgrade. Que é o The Killers, é o que tem 10 pessoas? É. Entra. É. Eu tô escrevendo como é que tá a live dela. É, galera, entra aí, ó. Já tá aparecendo aí, ó. Entra aí, ó. Pessoas que estão assistindo a live do de Lorde. Entra aí, ó. Não sabe o que ele falou aí, ó. A minha live também, tá? Botei aí. Tá aparecendo. Temos agora dois negros na minha live, dois neguinhos. Tamo junto. Novo servidor. Nossa, eu esqueci de travar a tela da live. Ah, de boa, que é isso? Ih, cara, fodeu. Captura de jogo. Ok, volta lá pro lugar, por favor. Captura. Manda TP pra mim. Calma aí, só um minuto, que deu um ruim aqui na minha live. Empurra pra cá a captura. Vem pra cá a captura. Ok. Vou parar de capturar. Remover. Sim, vocês não vão ver agora. Eu vou capturar então, não. Captura de jogo, cadê? De jogo. Hoste. Ok. Deixa eu um pouquinho. Vou voltar pro OBS. Aê! Agora eu vou passar a imagem pra cá. Flash vai pro último. A imagem vai pra cá. Aê! Tudo correto. Aqui tem que falar linha de frente. Market. Casa, eletricidade, chá, carro, plantação, farm. Aqui dali, vamos fuzilar. Aí toma. Caraca, alguém me atacou. Porra, vamos que bom de prego pra matar. Ah, viu? Do lado, hein? Fala dali. Eu já tô dentro. Eu tô aqui também. Tá muito quente, tio. Opa! Quem que tá levando flechada? Sou eu. Para e pula. Sou eu. Ai, que susto. Vem cá. Ai.
bota outros cartas aí. O servidor parece que tá bom, mano. Sim, pra falar. Para, tio, vou morrer já, mano. Eu tô morrendo. Ah, você sabe. Agora eu tô em combate bloco. Tá boa. Vamos fazer a base aqui? Tá num lugar bom até. Aham. Uhum. Tô tirando aqueles lugares ali. Vou procurar um que não tenha base. É de madeira, quebra lá. Mesmo assim, pô. Já deram kit, já deram kit. Eu queria fazer na neve. Já deram um kit. Eu dei kit. Já deram kit? Aham. Pouco, kit desse aqui já vem com um pedra de gelo. Já. Vamos ali, ó. Você consegue ver minha marcação? Consigo. Fazer lá? Não, tem não, tem quadrante. Nosso quadrante é o. D11. O nosso é em. Em R3, indo pra R4. Só que o que a gente quer fazer a base é lá D1, é em D11. A gente tá em combate bloco, tem que esperar 25 segundos. Sim. Tô em combate bloco, calma aí. Tá. Qual é a droga? 15, pra mim falta 15. Quantos segundos você consegue combate bloco? É, 10 segundos. 10 segundos. Ó, a dropa tá em cima de mim. Tá em cima de tu? Sim, passando, mas não dropou não. Eu tô no farol aqui. Pode mandar. Eu tô no farol do V16. Ok. V16? Ah! É. Pera aí, V16. Opa. Só sentar. Aqui tem uma mini? Tem. Aqui tem. Porra, dei o flecha de osso. Taca fora. Aqui. Achei uma base ainda aqui. Aqui tem que levar só um lado. Aqui. Ai, eu não tô tirando você, seu vagabundo. Esse aqui é fácil. Sai do bolsinho? Já adiciono o log. É? Tô nem. Qual que é o botão que tira lá do cinto? Não pode, não. Qual que é o botão que tira a sala de crédito do single? Não sei. É. Foi mal, caceta. Eu acho que é. Não é. É, porque o meu. Não é. Então, o meu F ele parou de atirar pro cima. Eu, Lula. Eu tô testando. Tem que esperar. CTR. Tem que esperar por uma foto. Ei, mandei pra você aqui, ó. O Bud. Cadê você, Bud? Não chegou aqui, não. Não. Você tá numa zona bloqueada? Não, pior que não. Tem luz? Tô no fim. Eu tô numa base que tá indo aqui, mas não tem armário lá não. Pronto. 4 minutos, foi errado. Dois ursos bigando.
Dois ursos bigando. Dois ursos bigando? Três ursos bigando. Eita, poxa, é o surubinha dos ursos. Surubinha dos ursos, olha na minha live, por isso. Olha na minha live, por isso. Três ursos bigando. Deixa eu ver. Olha na minha live. Dois ursos bigando agora, um morreu. Eu tô vendo. Meu Deus. Chega mais um, chega mais um. São dois. Três ursos bigando. Lá. Caraca, surubinha dos ursos. Eu vi o que ele tá fazendo. Eu vou morrer, não vai ter. Ah, o Fisher Rift, querer. Ué, eu quero o melhor. Olha, eles estão tentando matar um peladinho. Eles estão tentando matar um peladinho, vou ver o peladinho tem. Ah, tem 50 madeira, vou pegar 50 madeira, vou pegar essa pedra. Só os ursos. GG loot. Nossa, GG, muito loot. Caraca, tem. Corre pra cá. Não é aquelas coisas, mas pra... no começo já tá bom pra caraca, tio. Vou matar os isso. Na pedrinha, Deixa eu revolver. Olha o que eu tô fazendo na live. Olha o que eu tô fazendo na live. Meu Deus. Vai só tomar. Olha lá o que eu tô fazendo na live. Eu vi. Eu tô no perigo. Essa base foi raidada, mas ela tá com armário? Deixa eu buscar um pouquinho de madeira. Eu tô no perigo. Do nada o urso olha pra mim, do nada o urso pode botar pra lá. Um céu correndo. É isso aqui agora. Não tá build a block. Não tá em build block, velho. Vou botar aqui uns bagulho. Vou botar e voltar. Bota aqui isso. Bota pio isso. Ai, não anime não, que você tem que vir. Pagar muito do isso. Como é que eu nasci feio? Então mata quem diz. Eu nasci feio. Tá vendo essa fila? O que é que te acha? Planta? Eu preciso de. Não. Vou pegar o filho de plantação, literalmente. Vou pegar o filho de plantação de maconha. Alguma coisa aqui, viado? Preciso de madeira, vou pegar ali. Pega o kit de plantação, pra você ter uma ideia. Esse visor aqui é tão bom que tem até de plantação. Veio muita coisa, mano. Tem muita coisa na base, tio. Tem dois, três revolvinhos. Manda, pode mandar. Caraca, tem muito kit de bagulho. Sai da base. Não, já pode mandar. Eu tenho o bagulho aqui, eu tenho um armário. Entrou no Lula. Ai, é tudo de bloco. Como é que tá saindo? What the fuck, mano? Eu tô com build block. Eu sei. Como é? O Lula tá entrando. Porra, fechou a aula de novo. Fuck. Tem que comprar outro loot. Repreendido. Corre aqui.
Corre aqui, corre. Olha aí, olha aí. Vou botar uma porta nisso. Não. Ó. O cara pegou aqui, certeza. Aprendeu? Já aprendeu coisa? Já aprendeu coisa? Não. Tem que aprender. A gente tem que sair pra farmar. Parte é sua, parte é sua. Essa aqui é minha. Oxe, a minha senha 893. Não, tio, deixa que eu escolho minha senha. Pronto. Olha isso, tio, tem muita coisa. Pega um revolvinho pra tu. Isso, é isso aqui. Vou pegar dois. Vou pegar só um aqui. Pega, pega o segundo pro Lula. Pega o segundo pro Lula. Pega, joga tudo fora. Que não for usar, pode jogar fora. Vou pegar umas coisas de carro aqui. Caraca, tio. Tem muita coisa, mano. Vou pegar isso aqui pra eles levar. É, o resto você joga fora. Cara, vou pegar tudo esse trem de eletricidade pra bagulho. Pega só até hoje. Coloca tudo que você pegou aí. Coloca tudo que você pegou aí. Vou pegar só até hoje. Esse daqui é o útil. Vou pegar útil. Gerador, que é útil. Tá, vamos ver. Esse aqui é útil. Pegar o pêlo, pegar o pêlo. Pegar o pêlo. Esse aqui também é útil. Pega o... A bateria é útil. Você é útil pra casa, né? Você é útil. Pegou. Faz aqui, pegou. Não é útil, não. Pega o fio é útil. Lula, a gente vai precisar de você. A gente vai precisar de você. Tudo tem muita TP. Coisa. Muita coisa. Manda TP pra mim, tô saindo da base. Fica de olho aí. Eu sei que tem muita base. A gente achou uma base que tava tipo estourada, só que ela tá full loot, tá sem armário. Então os caras acabaram de raidar e tão voltando. Não sei, a gente só pegou assim, tipo, muita coisa. Tinha muita coisa, ainda tem muita coisa, vai lá. Manda Lula, manda TP, manda TP. Por favor. Caraca, tio, vou até formar essa pedrinha aqui. Pegou porta de garagem, eu peguei porta de garagem. Boa, boa, boa. Tá, que não tem mais nada, não tem mais nada. Como cai assim, é padrão? Você é padrão? Você é padrão? Ah, eu sei padrão, 9514. Não tô falando assim, é padrão, não. Ok. Esqueci que eu tava em live. Esqueci que eu tava em live. Jogou tudo fora? Gira. Tem mais nada, tem mais nada. Calma aí, eu quero saber um bagulho. É 75. 200 scrap. 200 scrap? Eu não olhei. Caraca, tio, me dá aí. Deixa eu pegar o pedaço. Tio, já prendeu os bagulho aqui. Pegou? Peguei. Quanto isso aqui? Não, isso aqui não. Já prende a peido, prende a peido. Peido? Boa! Caraca! Peidei, tá? Peidei? Não. Prende a peida. Mudei. Aqui, ó. 75, boa. Uma arma. Mandou TP? Aceita. Oi. Tô saindo do negócio. Aceita o TP. Tô correndo, calma. Calma. Tu não mandou, não. Eu mandei pro Lorde. Ah. Aqui já tá. Já lutamos tudo. Manda aqui pro Gord. Manda aqui pro Gord. Corre. Você é nossa base. Ai, carai. Vou construir aqui. Onde tá? Com certeza? Ninguém conseguiu outro lugar, não? Consegui. Consegui várias mais perto, não consegui. Construir bem aqui, ó. Tô chegando. Construir bem aqui, ó. Tô
Não tem madeira, não tem madeira. Alguém tem madeira? Eu tenho 19 mil. Manda aí. Pega essas duas peças de carro aqui no chão. Pegar o quê? Duas peças de carro que tá ali no chão. Ah, tá, peguei. Tem mais coisa lá? Não, a gente joga tudo fora o resto. Ah, lá dentro não. Se tem lá dentro, pode ter que pegar no kit. Ô, vai, não precisa. Que? Não, quebra não, não, minha base. Formar pedra? Falar pedra? Formei. Opa! É uma base quem só. Quem é que tá é tirando aí? Quem é que tá tirando aí? Eu vou fazer a minha aqui, É perca de tempo. Já pensei. Pega. Por quê? Ali vai ser a base de home, então. Vai upando. Opa, aqui não tem, só fundação aqui não. Ah não, deixa a fundação, deixei. Você sabe como fazer. Não, deixa aí. Não, você tira a sua fundação. O projeto é outro. Ah, tem que ser desse jeito aqui. Tá tudo certo. Isso. Agora escolhe um lado pra ser a porta. Aqui. Tem a porta de garagem? Não, eu não tenho. Eu tenho, aprendida. Beleza. Então, opa, coloquei a porta de garagem. Então essa base aqui vai ser de derrubar ele. Vai ser o quê? Eu preciso de vocês, eu preciso de todo mundo aqui pra ir colocar na sua e ajudando a colocar o pano aqui. Ah, merda, eu não tenho que. Tô sem pedra, Lars, dropa ele. Qual é o seu coisa de metal? Ah, eu aqui, ó. Problema não. Pegaram o kit base? Não. Quem atirou? Fui eu. Cadê a quadrada? Aqui, ó. A upa essa quadrada aqui de metal. Upa essa quadrada de metal e essa daqui de metal. Se der a poupagem blindada, já foi blindada. Beleza? Tenta upar isso aqui blindado também e isso aqui blindado também. Dá pra upar isso aqui blindado também, muito blindado. Acabou. Vamos pro metal, Tá, outro ali, pro metal. Tem? Dá 10 aí. Não tem metal. É, tô upando de frag, né? Eu vou pra frag. Aqui é outra quadrada. Ah, mas não é esse quadrado que eu quero. Esse aqui é o quadrado. Aqui vou upando o frag também. Tá tudo frag.
Opa, esse quadradinho do Prime. Quadradinho do Prime. Vai ser aqui. Ih, aqui vai ser os dois pontos de luz principal. Ah, agora o resto você pode botar tudo de pedra. O resto pode botar tudo de pedra. Tá. Só tem mais ali. Né? Pode botar tudo de pedra. Aqui coloquei errado, aqui coloquei errado. Não, eu coloquei errado. Estoura não, estoura não, estoura não, estoura não. Depois eu coloco a gente coloca lá pra cima. Estoura. Agora que eu preciso pra essa. Ela que não vai ser uma bagulho de jornada? Qual é essa? Opa essa. Calma aí. Não. Tira isso daqui. Vou dar pra te subir. Cara, eu tô bem. Ah, não tem recurso pra poder destruir ela. Calma aí. Eu vou dar barra base aqui, calma aí. Barra casa. É. Só precisa do que se caber no armário. Casa. Aí, eu peguei. Deixa eu só pegar um baú. Não vai colocar a prateleira? Aqui não. Aqui é só o armário. Só o armário. Aqui é o armário. Oh, o certo seria, enquanto a gente não tem a prateleira, né? Colocar meia parede no chão. Não, aqui é o armário. Não, não aqui. Aqui é apenas o armário. Aqui é apenas o armário. Vai ser dois armários? Tá bom. A gente não tem porta. Aí com o baú. Todas as coisas que você conseguir colocar aqui dentro dela. Parou dentro do baú. Tá com nada na mão. Você já trancou o armário? Vou trancar agora. Preciso trancar o armário e o baú, tá? Tranquei o armário. Preciso trancar o armário e o baú. Vou guardar uns itens aqui, quem quiser vir aqui pegar, é só pegar, tá? Vou colocar um Godlock no baú também, tá, gente? Tá. Todos os baús devem colocar Godlock. Por isso que eu tô com o Godlock no baú do lado errado. Quem quiser buscar item na base da torre de derrubar ele, é só vir aqui, tá? Tira tudo do baú. Vou virar o baú. Pega tudo. Dá licença. Não quero 71, não quero 71, sai de mim, 71. Qual que é a senha? Troquei já a senha, troquei. É a padrão? Padrão no baú. Tu não pega a senha no baú e no... Aí, já vou colocar a melhor coisa que tem aqui pra poder ir nessa base. Dá licença. Deixa eu guardar umas coisas ali. Depois você guarda. Tá, deixa eu passar.
Todo mundo pegou a senha nesse armário aqui? Aham. Será que outra máquina vem daí? É agora que eu vou colocar a máquina de chumbo. A gente aprendeu o revolver, mas não aprendeu a bala, né? Eu vou prender a bala, vou prender a bala. Eu vou fazer um bagulho e já volto. Eu acho que eu sei a senha daquela base. Material aí? Material, vê se tem no armário. 8933. Já colocada. Vai, vamos continuar fazendo a base. Pega pedra. Peraí, vamos fazer uma flutuação? Vai ficar lá fora. Vai ficar lá fora, mais um? Como que faz? Você sabe? Eu já vou, depois eu faço. Vem aqui, não tem mais nada pra fazer. Vem aqui. Faliu. Pode quebrar aqui? Ah, opa. Só, pega o martelo. Martelo tem que ir no chão. Opa. Eu acabou minhas pedras. Ah, no baú, será? É verdade. Consegui pegar já o kit casa. Calma aí, deixa eu sentar aqui de novo. Cadeira. Close. Tá, tô com 5. Tô com 10 mil pedra, 5 mil metal, 10 mil aqui. Tô. Já termina de upar esses javanzinhos de blindado, tá? Já é o mais importante pra blindar. Quebrei sem querer um. Opa! Ah. Acredito, velho. E acabou meus retalhos. Tá normal. Quem tá atirando? Tô atirando aqui. Eu tô farmando pedra. Tô atirando aqui. Ah, tem gente aqui. Eu não ouvi nada. Tem gente aqui. Tô indo na base. Eu tô chegando na porta da base, como é? Tá protegido. Era ele, pô. Ah, tô ali, velho. Tô nem com o revólver. Era ele, pai. Metade de alta ainda aí? Metade de alta, acabou tudo. Aí, encontrei mais, consegui mais aqui. Beleza, opa aqui. Opa aqui, essa parede. Para de atirar, assim. Ah, filho. Deixa eu atirar. Sobe lá de novo, duvido. Cadê o papel? Vai, quase acabou. Meus pregos. Eu vou morrer! Não, não me mata. Viado, agora vou ter que mandar TP. Não tenho cama. Ah, olha, eu nasci atrás do Lula. Agora todo mundo vai vir andando.
Para. Pensava que o Lula tinha duas camas no inventário dele e não colocou nem. É, eu ia pôr, tava esperando. E vocês estão aqui? A gente tá no T8, estamos chegando aí. Se mata. Não, a gente tá do lado. Se mata. Vocês me matar, então vocês têm que se matar, pô. Para de atirar em mim, tio. Você é feliz, gay? Putz. Chega, tio. Chega sim. Chega quase, nada. Quase que eu tomei um. Tô bem pro quadro. Você tomou um? Quase. Quase. Bateu na árvore em vez de bater em mim. Tá, não lembro. A gente mata aí. Eu coloquei uma pra todo mundo aqui. Vocês estão pra todo mundo. Pode se largar. Estão chegando aqui na base? Sim. Não. Eu não. Tô longe. Até o guard. Tá pena, né, Fabinho? Vocês aí, guard. Cadê? Ih, tá ali, você morreu. Eu sei que é você, ô Lula, porque eu tô ouvindo o seu retorno. Tá. Vixe, você tá aqui! Não, cara, não é assim não! Cara. Se levanta. Oh, cara, mata não. Eu tava levantando ele. Morreu? Morri. Agora eu vou ter que esperar 198 segundos. Ela não vai matar, não. Kit. Fala que eu amo pra vocês, não pra cabelo. Vai demorar. Vocês têm que esperar. Mas eu coloquei isso. Oi, pai. Olha aqui, tio. Ah não, eu não acredito nisso, eu vou morrer por um bordo de um porco, viado. Não. Ah não, viado, eu morri por mais de um porco. Tinha acabado de pegar um kit mal da hora. Morreu. Agora eu nasci lá em Nárnia. Eu tava buscando meus itens. Nasci em Nárnia. Eu vou pegar meus itens e vou atrás de farmar. Eu vou nascer em Nárnia. Chama a pessoa, vou matar ele. Matador de onça. Eu vou matar aqui. Chega de matar os amiguinhos. Uhum. Se matar os amiguinhos agora, vai se fuder. Vai sair do cão. Vai se fuder. Achei dois ursos fazendo uma walker. Ih, achei uma base pra lançar e dar. Achei tá aqui. Perfeita, gente. Boa, Léo. Fica na tua, seus uísso. Fica na tua, vocês vão tomar só uma bicuda. Tomar só uma, tá ligado, meu irmão? Chegando. Quem chegou? Eu tô lá em U10. U10. Tá ligado, meu irmão? Não mata. Escalando. Deixa eu ver quanto tempo já tem de live. Já tem. Quando bater 3 horas a live vai ficar por aqui. E eu vou continuar no vídeo. E
que vai ser, esse vídeo vai ser editado principalmente do... Falei lá. Alguém aí tem jackhammer? Seu amiguinho amigoso, Lard. Sobe, mano. Ele fica escorregando, tio. Na pedra, vira um escalador de profissão, viado. Vai, sobe, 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 sobe. Lard, dropa um pouquinho de pedra aí, pra se fosse uma flecha. Daí? Daí uma, dá umas pedras pra moeda. Calma aí, calma, calma aí. Deixa eu ser melhor de upar aqui. Se eu dropar pra você e faltar pra upar. Dropou tudo. Pô. Agora eu tenho que falar em. Agora eu tenho que fazer a parte de cima. Então tá, agora me dá um pouquinho de pedra. Só um pouquinho. Sim, tem que fazer coisa lá em cima, Tem coisa lá em cima que a gente ainda não fez. Ah não. Fica aí, tu de novo não. Luiz ou Poico? Poico. Ficou na dele ali, embora. Ah, tem um Poico no meu loot também. Ele tá correndo. Mata o Nath na cama. Não, mas eu tenho coisa no meu item. Ô, bagulho. No meu corpo. Muita coisa pra falar. Ih, caramba. Eu tenho roupas. Eu tenho coisas. Armas. Tenho fuzis. Tenho eletricidade. Tenho gordura animal. Tenho bagulho. Obviamente, não tenho armas, mas tenho coisas. Tem o kit inicial? Não é o kit inicial. É outro kit. Do meu corpo. Essa vai ser a base só? Ou vai upar ela mais em cima? Vai upar mais em cima, vai fazer mais camada de em volta. A parte que é inicial, a gente tem o inicial. Entendi. Vai colocar mais porta aqui dentro, né? Vai colocar muito mais porta. O porco come loot? Esse aqui é o inicial humilde. Esse aqui é o inicial humilde. Não é tão humilde, mas. Eu vou fazer o tratamento de água lá. Ah, achei. Tá, vai lá. Eu vou também. Ah, eu tô com 27 de cadeia aqui no bar, né? Deixa tem VIP, manda pra ver no server. Tem o quê? VIP. Não. Vê se tem VIP no server. Pra quê? Você vai comprar o VIP? Então vai lá. Então, eu preciso perguntar se tem VIP. Preguiça. Perguntei se tem VIP. Aí, peguei as coisas aqui. Caso tenha radiação, tem que ficar assim. Opa! Pode atirar. Foi isso. Já vem pra vir aqui pra me ajudar. Ah, lembrei de aqui. Na próxima vez, tira o silenciador. Na realidade, eu acho que eu desisti de ir lá e vou formar pedra e força aqui. Minha vontade é descer lá na neve. Deixa vocês aqui, gente. Tá. O plano, foi o plano que já não tá upado. Tá bem, tá de great. Sim, eu já dei. Então. Mas o que tá upado, o que não tá upado não vai upar. Na barra up? Up? Não tem esse negócio de inferno? Tem, mas ele já upa. Sim, mas eu tô perguntando se tem. Tem. Vou contar pra vocês que tem. Não sei, se não tiver, não tem. Uhum.
Se tiver, vai ter que upar. Bye. Não, não tem. É isso. Opa, vamos upar, vamos upar, vamos upar, vamos upar. Pá, me ajudem a upar, me ajudem a upar. Ajudem a upar. Eu tô ficando na madeira, não. É. Pedra. Pedra. Tudo upar, Igor, você não tá fazendo nada de bom. Tudo upar, Igor. Porra, eu vou matar o God, agora não tá fazendo nada. Oi, que foi? Ajuda o pá logo essa porra. Eu tava ouvindo, me dá a pedra que eu upo. Me dá a pedra e o martelo aí que eu upo. Upo. Não tem. Vou te dar tudo então. Me dá logo tudo que eu upo. Não, der de pedra, você upa de metal. Nossa, vai dar muito, vou ter que upar tudo de metal. Dá aí o martelinho. Dei. Aqui, ó. Aí dentro, tá aí dentro, martelinho, ó. Aí dentro, martelinho. Comprei um armário. Sai daí. Preciso de pedra, você manda pedra aí? Manda pedra? Eu tô. Só tem que ter como, tipo. Manda trade. Ai! O que foi? Ele morreu? Não. Eu caí da base. Quase morreu. Morreu, mais quase. Que foi? O que é esse? De um robô? Perguntei. Robô, isso aqui, ó. Tá. Estresse bem. Fazendo essa plantação. Perfeito. Formar uns scraps pra nós. Tem madeira aí, God. Tem, pode buscar aqui na base do Hélio. Não tem nem ouvir o pai. A gente quase não tem nada. Você não deve estar fazendo mais ninguém. Aí pode, né? Quê? Ah, não tem nada, né? Você só vai estar cortando, tá parecendo robô. Peraí que a gente quase não tem nada nesse servidor. Você ainda tá fazendo base de helicóptero? É, pode derrubar o L. Eu sei, a gente quase não tem nada nesse servidor, a gente não tem arma direito. Não era, era pra ser minha base, só que vocês não quiseram, eu falei, ah, vou continuar a base dele.
Eu sei, mas ninguém vai fazer o vaso, só a base principal vai ter. Eu sei, pra mim vai fazer. Quer ajuda? Ah, sou burro. Beleza. Ok, agora aí. Vai dar pra eu. Agora só comigo. Tô treinando minhas energias. Mano, espera, para que essa porra aí, velho, tá irritando. Eu sei. Também não tô gostando. Deixa eu dar barriga pra essas coisas. Remove. Remove. Você tem metal aqui. Não sei, eu vou partir de uma vez. Eu vou sair pra farmar um pouquinho. Quanto pera mim? Deu tempo, beleza. Você vai me ajudar? Vou mandar, só um minuto que eu tô precisando de alguém. Mas, ó, quem quiser pegar coisa, só vem aqui na base do L. Vou pegar isso. Não, não, kit farm. Barra. Kit farm. Ô, Lord, quer que eu traga alguma coisa? Lord? Pedra. Ok. Vou dar TP lá no barra. TP lá. Mano. Lucas, que eu tô conectado. Vou desligar a luz do meu teclado. Vou ele ficar um pouquinho desligado. Eu quero ele todo preto por um tempo. O jogador especificado não pode ser encontrado, por favor, tente novamente. Você tá onde, é o Lula? Eu tô no... na central de tratamento de água, você aqui? É tratamento de água. Oxe, tô dando de novo. TPR Lula. Aceitei. Agora vou... TPR. Enquanto eu vou aí, eu vou pegar suco de caju pra mim. Caju! Dona Crasso, manda um pouco de correio pra mim. Manda um pouco pra correr pra mim. Tá. Sim. Lord. Manda aí. Deita aí. Ok. Prende. Mano, por que tu tá abrindo esse porra de ferrugem? Ah, calma aí, eu vou. Não, manda pra mim, vou lotar as coisas que daí que já guarda. Mandei. Tá, é. Deixa eu mudar. Só? Só isso. Eu vou reciclar. Tá? Voltei. Não tem nada aqui. Já foi lá na caixa d'água? Foi? Já foi lá na caixa d'água? Vou agora. Chega aí, gente. Tem que estar aqui? Aham.
com a revólver. Eu tô chegando aí. Porra. Aqui as árvores tem física, gente. Tá. Ah, tem mais mini? Tem. Já chega aí. Aqui as árvores tem física. Tá. Cheguei! Ah, ah, cheguei! Tô, vou pousar na caixa d'água. Isso, já pega as coisas. Achei vocês! Ah, ah, achei vocês! Ah, aproveita, aproveita! Já pega um que, que já para em cima do parkour. Vou pegar um aqui que já para em cima do parkour e já pega as caixas. Vai lá, vai lá. Quiser, pode ir um aí, eu subo aqui o parkour. Não, vou pegar um aqui. Ah, vem um aqui comigo. Vamos lá. Lula, vem cá, sobe aqui. Lula, sobe aqui, rapidão. Peraí que eu vou. Vem aqui. Peraí. Já para aqui, aí quando o parkour. Não, vamos embora. Ai! Vai. Vamos, vai. Deixa eu ir. Lula, você, eu paro lá em cima, você pula e pega as coisas lá em cima e a gente já sai. Ah, eu já me jogo. É, então, já se joga, entendeu? Eu falo para, mas não vou parar, entendeu? Aham. Uhum. Caixinha dele. Tá? Tá aqui. Era? Vamos. E aí, God? Yeah. E aí, Thompson? Morreu. Chapo L. Chapo L. Morri, mas Chapo L. Ué, eu não morri, mas tchau pra ele. Ok, deixa eu ver uma barriga aqui nesse caminho. Uma coisa que eu vou fazer pra pegar uma fodástica. Uma coisa de fodástica. Acho que também um pouquinho dança. Ah, eu sou. Peguei croquinhos. O quê? Beleza, Rust. Física da hora, Rust. Os mais tem as pedras voando. Olha isso. Calado tudo aqui? Assassin's. Esse servidor tem radiação? Tem, eu acho que tem. Não passa. Tem não. Tem? Não. Não passa. Vai lá, eu digo. Poico. Acho que tem reflexo. Ai, poico. Tem sim. Aqui, meu casaco tava segurando. Tem sim. Ah, volta aqui, poico. Volta aqui agora. Se me deu dano, agora eu vou te comer. Tem sim, toma cuidado. Oi, está tendo uma reciclagem, tá? Nossa, que delícia, achei muita pedra super. Quem tá atirando? Eu. Eu. Matando o poico. Tá no pistolinho de prego, mas tá no pistolinho de prego. Eu não tenho, ó. Eu não tenho sim, pra quê? A gente aprende a Thompson faz mesa 3. Eu peguei sub. Faz mesa 3, depois a gente aprende a Thompson. Eu já tenho, acho que eu já tenho o item pra fazer aprender a Thompson. Ah, eu peguei latinha de feijão. Também. Beleza. Olha o barulho aí, ó. Morreu. Tenho sim, ó.
Isso aqui não vou levar. Isso. Isso aqui eu vou levar. Isso não. E não subi a caixa d'água. Eu já subi lá. Bata aqui por já. As pedras que por aqui a gente pode fazer. Vocês viram se tem. Fome? Deve ter, né? Tem não? Deve ter. Eu vou levar. Marcaram onde que é a base, né? Eu não marquei. É em o 8. O 8. Marquei isso. O 8. Foi lá que eu morri pela última vez. O 8? É, o 8. Se não for o 8, é um pouquinho mais pra frente. Calma aí. Deixa eu marcar. Cadê o 8? Tem gente tremendo aqui embaixo. Ó. Tchau, caramba. Achei atrás de radiação, gente. Eita! Opa! Tá perto de mim. Tá muito perto de mim. Pô, vocês estão aí. Eu vou mandar também pro Lula. Eu saquei granada. Ah. Ah, mano, vai te fuder. BR. Mano, tem que parar de mentir, velho. Parar de mentir. É, não, se for jogar com nós, vai ter que parar de mentir. Tem um pai. Sentei, ô Lula. Oi? Peraí, que eu confirmo as coisas pra lá. Acho que eu tô aqui, tem respiradores, se alguém quiser. Ouviram? Aham. Encontrei porta de garagem, tá? Eu também, encontrei aqui, tô com um aqui também. Beleza. Acho que eu tô com muito fazer. 3:08. Eita, poxa, lagou tudo. Foi? Deu uma lagadinha. Opa, outro troço de radiação. Prender isso. Ah, portão. Muro de madeira. Buguei total. Boa. Ó, dá o raça-mate aí, vou usar o raça-mate. Ah, não, melhor não. Tô com quatro raça-mate. Vocês vão subir o esgoto filial? Bora subir. O quê? Esgoto aqui, vai. O bagulho aqui. Esgoto. Deixa que eu subo, pode deixar que eu subo. Eu quero ver o loot, eu tô indo aí. Eu também tô com a. Eu não sei nem o que vocês estão falando. Vamos subir aqui, ó. Esgoto, subir. Ah, nunca vi isso, cadê? Eu encontrei uma pipe aqui pra quem quiser. Ah, não, morri. Quase, me ajuda aqui, eu preciso de alguma coisa. Vou curar. Eu caí. Achei outro rasmate, achei outro portão. Você caiu? Caí, eu tô aqui. Alguém tem cura, eu tô com 7 de vida. Cura? Uhum. Dá aí, longe, tem comida aí. Não dá. Por favor. Vai dar uma ajuda. Opa. Fui eu. Calma aí. Pô, valeu, eu vou muito, velho. Tá. 40 de vida. Quanto de vida? 49, tô subindo. Só 42. Tá mais de boa, falar.
tem uma calça pra mim? Toma mais um pouco, toma mais um pouco, toma mais um pouco. Só tô vendo um assim. E daí? Daí, eu subo com a lanterna, eu vou entrar. Eu subo com a lanterna. Eu tenho lanterna, eu tenho lanterna também, eu vou entrar com. Eu queria subir lá em cima, mas se eu cair, eu tô lá fora. Ah, eu tô vendo. Ah, tem cartão aqui. Eu tava vendo. Tava vendo uma lanterna. Se vocês olharem, vocês olharem em sentido da pedra. Tá fazendo aquele glitch de ver lanterna, vocês veem a lanterna, tá vendo? Olha, direto pra pedra que eu tô. Olha pra pedra que eu tô. Tá vendo? Fica mexendo mal rapidinho. Lado todo. Vocês vão pra lanterna, entre a parede. Ali, chega ali. Fica mexendo mal pro lado todo. Tá vendo a lanterna? Ah, não, então, não. Gente lá. Vamos lá. Devolve minha sub. Perdeu. Alguém sobe lá aquele bagulho que eu não tô conseguindo. Eu vou tentar mais uma vez. Aqui na cadeira de volta. Você sabe se a gente dá barra mais e aí subir? Mas você tem gasolina? Eu tenho que fazer. Consegui. Sufru. Bom, esse Shiui aí, ele não tava no... No Power? Qual? Não. Sushi? O Sushi tava. Eu lembro dele. Ah, não. Eu lembro. Ele tava. Onde a gente vai? Agora? Vamos. Vai pra uma recicladora. Ó, tem motosserra aí dentro. Peraí. Olha, o guarda passou. Aleluia! Consegui. Eu queria ir numa recicladora. Pra do mundo lado. O que foi? Eu tenho aqui do lado. Eu peguei um muro de madeira. Eu peguei um muro de pedra, então eu vou jogar o muro de madeira fora. Calma aí. Vou pousar aí. Vou pousar aqui. O que ele faz? Não ficou. Vai cair. É pra onde o cara tá. Eu sei onde o cara tá. Foda-se, GG. Eu tô com um aqui também. Encontrei ele. Encontrou? Então vamos lá, corre. Ele tá aqui dentro. Encontrou quem? O cara. O cara do... Cacete. Tipo, ele tá aqui dentro no cartão. Vamos por aqui, cachê. Tá. Só espera ele sair agora. Quando ele sair, ele vai levar logo uma taipada na boca. Olha aqui, ali, ó. Tá bem aqui? Tô onde, Lula? É embaixo ou em cima? Ele tá dentro do cano. Vou subir até lá. Só esperar o cara sair. Tipo, ele tá bom. Ele tá aqui ainda. Dentro do que a gente entrou e tinha o bagulho?
Não, não, não. É aqui em cima. Não, tá bom. Tá bom. Tô indo. É aqui, ó. Comigo, atrás de vocês. Tipo. Opa! Eu vi. Vai agachar. O trem tem que sair de vida, tá? Pode ver. Como é que parei? Eu acho que é uma luz ali de dentro do bagulho. Entra aí. É luz do bagulho, não é de lanterna. Aqui. Ó a luz lá, ó. Ah, que a gente começou a aparecer. Por que eu tô cara? Vamos pra base lá, numa respiradora. Eu tô com bastante item aqui. Onde que tá a respiradora? Onde? Aqui atrás, ó. Respiradora aqui. Vai reciclar, aproveitar e vai reciclar algumas coisas. Aqui, isso aqui. Tá legal. Isso aqui também. Ó, só coloca uma coisa de uma vez. Vai ser desliga e liga. Colocar coisa pra reciclar. Quê? Colocar coisa pra reciclar. Não tô vendo nada. Colocar coisa pra reciclar, God. Calma. Tô reciclando minhas coisas aqui que eu tô. Deixa eu colocar uma coisa pra reciclar, God. Calma, tô reciclando. Pronto, espera. Que isso? Tô reciclando mais rápido. Você não coloca todas as coisas de uma vez só. Entendeu? Entendi. Você coloca uma coisa de cada vez, daí você liga. Não vai ligar rapidão. Ai, cacete, hit, click. Ô Lord, Gogod, vem cá, faz um teste. Não? Fica parado aí. Aí mesmo. É, pega e cai. Ó. Me dá uma espadada. Ai. Machuca. Se isso aqui machuca, ó. Não. Eu não tinha me curado, véi. Eu não consigo te saquear, você tá bugado. Ah, não, mentira que eu perdi meu loot, véi. Tá vendo isso, Lorde? Aceitei, Lorde. Eu fui em combate block. Mandei pro Lorde. Aceitei, Lorde. Ah, não, vai. O que tá? Normalmente. Ó. Ah, você tá bugado. Não acredito que eu farmei isso tudo. Literalmente farmei isso tudo pra tu chegar. Tá lá e vai ficando por aqui. Só por esse negócio. Você tá bugado, não consigo pegar. Você tá bugado, não consigo pegar seu loot. É. Então a live vai ficar por aqui. Valeu. Ah, não.